Bom dia a todos, podemos sentar. Declaro aberta a sessão desta quinta-feira, dia 29/9/2022. Cumprimento os eminentes integrantes da corte, o ministro vice-presidente, ministro Ricardo Lewandowski, ministra Carmen Lúcia, ministro Benedito Gonçalves, corregedor-geral eleitoral, ministro Raul Araújo, ministro Sérgio Banhos, ministro Carlos Urbach. Também cumprimento o eminente vice-procurador-geral eleitoral, professor Paulo Gonê Branco. Cumprimento o secretário-geral, o diretor-geral, perdão, da Secretaria do TSE, doutor Rui Moreira. Vamos dar início à sessão administrativa. Eu trago em mesa e já pedi para distribuir a vossas excelências o processo 06590-84, classe instrução, minuta de resolução que dispõe sobre os atos gerais do processo eleitoral para as eleições de 2022. Trata-se aqui, de minha relatoria, a proposta de alteração da resolução TSE 23.669. Eu destaco, eu não vou ler o voto, vou abreviar, porque nossa sessão é longa, aqui a questão da restrição no dia da eleição, no dia anterior e no dia posterior ao pleito eleitoral, a restrição aos CACs, aos caçadores, atiradores esportivos e colecionadores. Nós, já por procedimento de consulta de relatoria do eminente ministro Ricardo Lewandowski, visando a segurança, a tranquilidade nas eleições, nós já havíamos determinado uma restrição em relação ao porte de armas no perímetro de, num raio de 100 metros que envolve todas as sessões eleitorais. Posteriormente, o Supremo Tribunal Federal, em processo em ADI de relatoria do eminente ministro e ex-presidente dessa corte, ministro Edson Fachin, o Supremo Tribunal Federal também suspendeu determinado decreto que havia liberado de forma indiscriminada os denominados CACs, caçadores, atiradores desportivos e colecionadores. Como nós sabemos, há a previsão legal regulamentada pelo decreto para que essas pessoas, né, que se pegam uma determinada autorização para portar, na verdade, para transportar as armas e munições, podem transportar para os clubes de tiro e acabam, não raras vezes, usando indiscriminadamente isso, circulando com as armas e, quando são abordadas, em algumas hipóteses, ao serem abordadas, sempre há aquela argumentação de que estão se dirigindo a determinado clube de tiro. Independentemente disso, no dia da eleição, no dia anterior e no dia posterior à eleição, principalmente pela grande aglomeração de pessoas, não se justifica essa, eu diria, essa verdadeira licença geral, esse, entre aspas, habeas corpus preventivo, para que as pessoas possam transportar armas de grosso calibre, armas, inclusive, anteriormente restritas só às Forças Armadas, que a partir de novas regulamentações foram sendo liberadas, como, por exemplo, fuzis de alto calibre. Então, eu proponho aqui, com base no poder de polícia da Justiça Eleitoral, a seguinte restrição, e eu lerei a ementa e fico à disposição dos eminentes colegas. Proposta de resolução, Código Eleitoral, Poder Normativo da Justiça Eleitoral, Poder de Polícia, proibição de trânsito de armamento e munição de uso restrito. Eleições livres e pacíficas são da essência da democracia. Incumbe aos poderes do Estado prevenir situações potencialmente sensíveis, o que implica medidas legais e administrativas adequadas. O poder de polícia permite ao poder público limitar
limitar liberdades por razões de bem comum. O Código Eleitoral prevê diversas hipóteses gerais e específicas do poder de polícia em favor da Justiça Eleitoral. Recente julgado do Supremo Tribunal Federal no sentido da inconstitucionalidade de decreto no que ampliava quantitativo sobre aquisição e porte de armas de fogo de uso restrito por colecionadores, atiradores e caçadores. E cito aqui a DI 6.139 de relatoria do ministro Edson Fachin. Alteração na resolução TSE 23.669 de 2021 para proibir o transporte de armas e munições em todo o território nacional por parte de colecionadores, atiradores e caçadores no dia das eleições, nas 24 horas que o antecedem e nas 24 horas que a sucedem, sob pena de prisão em flagrante por porte ilegal de arma, sem prejuízo do crime eleitoral correspondente. Comunicação imediata aos tribunais regionais eleitorais, à Polícia Federal, às polícias militares e polícias civis. E a alteração fica no seguinte sentido, artigo 154-A da resolução. Fica proibido o transporte de armas e munições em todo o território nacional por parte de colecionadores, atiradores e caçadores no dia das eleições, nas 24 horas que o antecedem e nas 24 horas que o sucedem. O descumprimento da referida proibição acarretará, parágrafo único, o descumprimento da referida proibição acarretará a prisão em flagrante por porte ilegal de armas, sem prejuízo do crime eleitoral correspondente. Eu completo, encerro aqui completando que nós havíamos, na primeira oportunidade, discutido essa possibilidade, posteriormente em reunião com o Conselho Nacional de Chefes de Polícia Civis, né, os 27 delegados gerais dos estados, 26 estados e do Distrito Federal, eles propuseram que houvesse essa restrição. A própria Polícia Civil achou interessante, no dia anterior, no dia das eleições, no dia posterior, essa restrição. Então, é a propositura que coloco a plenário. A ministra Carmen Lúcia. Senhor presidente, senhores ministros, senhor vice-procurador-geral eleitoral, senhores advogados da imprensa, apenas, senhor presidente, para dar ciência que também, anteontem me foi distribuído um mandado de segurança, neste caso de associação de policiais, portanto, em sedes de jurisdição eleitoral, e eu neguei seguimento porque nem havia direito à associação, nem havia direito que pudesse ser qualificado como líquido e certo, e porque o ato anterior desse Tribunal Superior Eleitoral, no sentido de limitar o exercício do porte durante período e local definido, não é nem ilegalidade, nem abuso de poder. Apenas dou ciência que ontem eu neguei seguimento a um mandado de segurança coletivo, exatamente sobre esta matéria, porte de arma. Não era específico e era com base na decisão anterior. Mas dou ciência ao tribunal, aos senhores ministros, dessa situação, como eu disse, judicializada. Muito obrigada, Vossa Excelência. E no caso, só para não ter de novo que ter acesso à palavra, eu estou acompanhando Vossa Excelência. Há alguma divergência? Então, aprovada a alteração da resolução como proposta. Com comunicação imediata aos tribunais regionais eleitorais, à Polícia Federal, às polícias militares e polícias civis. Apregou de minha relatoria, lista 1, dois processos referentes a referendo de requisição de Força Federal durante a realização do primeiro turno. A lista já foi distribuída, são dois processos em municípios do estado do Amazonas. Alguma divergência? Aprovado o referendo. Agora o sorteio, né? Vamos lá. Procederemos agora, senhora ministra Carmen Lúcia, senhores ministros, o sorteio dos relatores, aquele sorteio que sempre é feito na última sessão antes do pleito eleitoral, sorteio dos relatores por grupo de estados, que tem a finalidade de definir os responsáveis por analisar os recursos e documentos referentes à apuração dos resultados das eleições de 2022 para os cargos de presidente e vice-presidente da República, conforme previsto no artigo 206 do Código Eleitoral e no artigo 222 da resolução TSE 23.669. São seis grupos.
O grupo 1 contempla os estados Amazonas, Alagoas, São Paulo e Tocantins. Grupo 2, Minas Gerais, Mato Grosso, Espírito Santo e Mato Grosso do Sul. Grupo 3, Ceará, Sergipe, Maranhão e Goiás. Grupo 4, Rio de Janeiro, Paraná, Pará e Piauí. Grupo 5, Bahia, Pernambuco, Paraíba e Santa Catarina. E o grupo 6, Distrito Federal, Rio Grande do Sul, Rio Grande do Norte, Acre, Amapá, Roraima e Rondônia. O sorteio observará a seguinte ordem regimental. A primeira esfera será atribuída ao ministro Ricardo Lewandowski, na sequência, a ministra Carmen Lúcia, ministro Benedito Gonçalves, ministro Raul Araújo, ministro Sérgio Banhos e ministro Carlos Orbach. Eu ficarei sem nenhum grupo, ficarei desgrupado. Onde estão as esferas? Quem sou? Então vai lá. Então o doutor Rui irá fazer o bingo do sorteio. Então a primeira esfera ao ministro Ricardo Lewandowski. Grupo... Não deu para ver, Rui. Grupo 1? Não. Grupo 3, então, Ceará, Sergipe, Maranhão e Goiás. Ministra Carmen Lúcia, grupo 4, Rio de Janeiro, Paraná, Pará e Piauí. Ministro Benedito Gonçalves. Grupo 5, Bahia, Pernambuco, Paraíba e Santa Catarina. Ministro Raul Araújo. Grupo 1, Amazonas, Alagoas, São Paulo e Tocantins. Ministro Sérgio Banhos. Seis, Distrito Federal, Rio Grande do Sul, Rio Grande do Norte, Acre, Amapá, Roraima e Rondônia. E ministro Carlos Orbach, sobrou, mas tem que pegar a bolinha para ver que, né, que a bolinha está lá. O grupo 2, Minas Gerais, Mato Grosso, Espírito Santo e Mato Grosso do Sul. Agradeço, doutor Rui. Grupo 3, 4, 5, Raul Araújo, 1, Sérgio Banho, 6 e Carlos Orbach, 2. Ok. Acabou, né? Agradeço a participação do diretor-geral, doutor Rui Moreira, e declaro encerrada a sessão administrativa e já passamos à sessão jurisdicional. Convido o secretário, doutor João Paulo Oliveira, para tomar assento no plenário e que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária jurisdicional realizada em regime híbrido em 27 de setembro de 2022. Presidência do senhor ministro Alexandre de Moraes, presentes à sessão os senhores ministros Ricardo Lewandowski, Carmen Lúcia, Benedito Gonçalves, Raul Araújo, Sérgio Banhos, Carlos Horbach e ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro. Vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gustavo Gune Branco. Às 19 horas e 23 minutos foi aberta a sessão, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Foram julgados 8 processos e a sessão foi encerrada às 21 horas e 6 minutos. Alguma consideração? Aprovada a ata. Informo, como fazemos todo o início de sessão, que os processos referentes à eleição de 2022 terão seus respectivos acórdãos publicados em sessão. Apregou para julgamento o recurso ordinário 0600-818-30, de relatoria da eminente ministra Carmen Lúcia,
Trata-se de recurso ordinário interposto contra acórdão regional que deferiu o pedido de registro de candidatura de José Roberto Arruda ao cargo de deputado federal para as eleições de 2022. Haverá sustentação oral pelo prazo regimental de até 10 minutos. Presente no plenário, o Dr. Francisco Roberto Emerenciano, que falará pelo recorrido José Roberto Arruda. Eminente advogado, bom dia, dispenso o relatório, a leitura do relatório. Sim, excelência. Então, Vossa Senhoria com a palavra. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssima senhora relatora, senhores ministros, representantes do Ministério Público Eleitoral, o presente recurso ordinário tem por objetivo reformar acórdão do TREDF que deferira o registro de candidatura de José Roberto Arruda. Argumenta o Ministério Público Eleitoral em seu recurso que estaria inelegível o ora recorrido em decorrência de duas ações de improbidade administrativa com decisão colegiada proferida pelo TJDF. Ocorre, excelências, que estas decisões estão com os efeitos suspensos por decisão proferida por ministro do Supremo Tribunal Federal. E, em decorrência disso, o recurso foi deferido na origem. E o fundamento do Ministério Público para a revogação desse acórdão que deferiu o registro de candidatura é de que haveria, neste caso específico, uma condicionante ao que viesse a ser decidido na repercussão geral do tema 1199 do Supremo Tribunal Federal. No caso dos autos, a decisão é clara e o dispositivo que peço licença para ler não traz nenhuma condicionante. Diz Sua Excelência, em face do exposto, suspendo a eficácia do acórdão proferido pelo Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios na apelação civil número 13.595.14.2011.8.07, restando restabelecidos os direitos políticos de José Roberto Arruda. Ou seja, não há no dispositivo dessa decisão proferida por ministro do Supremo qualquer condicionante. A decisão está rígida, não foi revogada e não há que se falar, como pretende o Ministério Público, em revogação automática. Tanto é verdade que não há que se falar em revogação automática, que o próprio Ministério Público vai aos autos das ações cautelares e pede a revogação. Ora, o Ministério Público, que é órgão único e indivisível, diz no processo eleitoral que essas ações estariam automaticamente revogadas, mas peticiona nos autos das ações cautelares e pede a revogação. O que demonstra que, conforme entendido de forma acertada pelo TREDF, as decisões estão rígidas, suspender os efeitos de acórdãos que deixaram o ora recorrido inelegível e, portanto, não há justificativa para a revogação dessa decisão, como pretendido pelo Ministério Público. Não há mais ainda, porque este acórdão referido nos autos daquela repercussão geral, sequer fora publicado. O que se tem é publicação da ata de julgamento. Ora, um acórdão de tamanha complexidade, como exigir que somente a publicação da ata de julgamento seja suficiente para a revogação automática de uma decisão que quem a proferiu não revogou? O que deve acontecer nesse caso? Nos termos do 1040 do Código de Processo Civil, publicado o acórdão, os processos que tratam da repercussão geral, aqueles que estão tramitando no TJ, nos respectivos TJs, e inclusive este processo, os respectivos relatores deverão, a partir daí, daquilo que vier decidido e publicado em acórdão, tomar as decisões. E no caso dos autos, a partir daí, me parece que é isso que se aguarda, para que a partir daí possa ou referendar a decisão que deferiu liminar, a suspender os efeitos da decisão no TJ, ou revogá-la. Portanto, não há decisão liminar revogada, a decisão está rígida e, em consequência, não há causa de inelegibilidade a incidir sobre o ora recorrido, como pretendido pelo Ministério Público. Outra questão de fundamental importância, excelências, é que, em caso idêntico ao caso do ora recorrido, em caso de candidato a deputado federal também pelo Distrito Federal, o candidato Roney Tânios Nemer, o caso idêntico, processo idêntico, decisão liminar
proferida pelo mesmo ministro, neste caso do candidato Rony Neme, o Ministério Público não ajuizou a impugnação de registro, o Ministério Público emitiu parecer pelo deferimento do registro. No caso do ora recorrido, o Ministério Público faz exatamente o oposto, dois pesos e duas medidas. O Ministério Público faz impugnação de registro, o Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal defere o registro e ainda assim interpõe recurso para esse tribunal. O que se percebe aqui é que, em casos idênticos, se adotou procedimentos absolutamente distintos, né? Também, caso idêntico ao do ora recorrido, os tribunais regionais têm deferido registro de candidatura. É o caso do candidato a vice-governador do Rio de Janeiro, César Maia, é o caso do presidente da Câmara Federal, Arthur Lira. São casos idênticos ao do ora recorrido. Decisões liminares que suspendem efeitos de acórdons que os deixaram inelegíveis e que, portanto, como era de se esperar, não há mais aquela causa de inelegibilidade. E não havendo, nada mais natural que o deferimento do registro, conforme procedeu o tribunal de origem, no caso dos autos. Um terceiro ponto que merece também discussão por parte dos eminentes julgadores e que foi tratado por ocasião da contestação de impugnação de registro, é que, neste caso, a impugnação se deu no dia 19 de agosto de 2022. A nova redação do 262 estabelece como marco temporal para questionamento de registro daquela eleição o dia da eleição. Então, não se observou também a nova redação conferida pela 13.877 ao 262 do Código Eleitoral. Aqui, então, há três questões fundamentais que precisam ser avaliadas e merecem ser avaliadas por esse tribunal. É que a liminar rígida, que retira causa de inelegibilidade, portanto, não há inelegibilidade, o ora recorrido não está inelegível, a não ser que se supere a decisão proferida e não revogada, apesar de dois pleitos de revogação do Ministério Público. O segundo ponto específico é que não há publicação, ainda que se discutisse a possibilidade de revogação automática apenas para argumentação, não há sequer publicação do acordo para, a partir daí, nos termos do 1040 do CPC, se proceder à revogação deste processo e de todos os outros que envolvam a repercussão geral. E, como terceiro fundamento, a nova redação do 262. Então, por conta desses três fundamentos aqui lançados, o que se pede é que seja improvido o recurso para manter a decisão do TRE-DF que deferiu o pedido de registro de candidatura do ora recorrido. Muito obrigado. Agradeço, doutor Francisco Roberto Emerenciano. Passo a palavra à eminente relatora. Senhor presidente, senhores ministros, senhor vice-procurador-geral eleitoral, senhores advogados, com meu cumprimento muito especial ao doutor Francisco Emerenciano pela brilhante sustentação oral. Senhores ministros, eu vou pedir licença para eu fazer o resumo do quadro do voto, evitando a leitura. O que se tem aqui, e aliás o doutor Francisco já também fez referência, é um recurso ordinário interposto pelo Ministério Público Eleitoral contra um acórdão do Tribunal Regional do Distrito Federal, que julgou improcedente a impugnação por incidência da causa de inelegibilidade. O ora recorrido conta com duas condenações em ação de improbidade administrativa, o que, portanto, faria incidir a situação do inciso, da linha L, do inciso 1, do artigo 1º da legislação de regência. E o Tribunal Regional Eleitoral, então, deferiu, e aí faço a leitura apenas, com a seguinte emenda: Eleições 2022, registro de candidatura, candidato ao cargo de deputado federal, preliminar, tempestividade da impugnação, adequação da via eleita, prazo eleitoral de forma contínua, somente após 15 de agosto, possibilidade de conhecimento da causa de inelegibilidade, conhecimento de ofício da causa de inelegibilidade, impugnação por condenação por improbidade administrativa, superveniência de liminar que restabelece os direitos políticos do candidato, liminar com efeitos vinculantes ao julgamento de tema afeto à repercussão geral. Agrava em recurso extraordinário 843.989, efeito vinculante, repercussões gerais,
depende necessariamente da publicação do acordo. O que se teve foi que foi feito o pedido de registro, houve a impugnação e, de pronto, já adianto que o Tribunal Regional Eleitoral julgou tempestivo, diversamente do que aponta o nobre advogado, julgou, portanto, tempestivo, e aqui estamos num recurso que é do Ministério Público, não é da parte. E, portanto, deferiu, sendo que a impugnação se baseava na circunstância da existência dessas condenações. Foram apresentadas duas decisões nas petições 10.510 e 10.511, nas quais o ministro do Supremo Tribunal Federal, também agora mencionado pelo nobre advogado, tinha deferido a liminar, afirmando que, em repercussão geral, nós, ministros do Supremo Tribunal Federal, estávamos no julgamento de uma ação sobre a retroatividade ou não da norma que foi inserida pela reforma eleitoral, pela chamada reforma eleitoral, e que só tinha naquela data dois votos. É expresso o ministro Nunes Marques, que a duração dos efeitos daquelas decisões estava, aspas, vinculada ao quanto viera a ser deliberado no recurso extraordinário 843-989, de repercussão geral, em julgamento que se iniciou na sessão de 3/8/2022 e ainda não foi ultimado, havendo sido proferidos apenas dois votos. O Tribunal Regional Eleitoral considerou que, a despeito de ser posterior à finalização do julgamento, finalizamos esse julgamento com a conclusão no sentido de que não se aplicava retroativamente a norma referente à questão da improbidade administrativa e das condenações com a incidência sobre a questão eleitoral. A despeito disso, considerou que, como não havia revogação formal por parte do ministro, a despeito de ele afirmar expressamente que a duração dos efeitos vinculava-se ao quanto vier a ser deliberado e a deliberação já ter acontecido, deferiu o registro pleiteado. O Ministério Público Eleitoral, então, interpôs o presente recurso, ao qual, com todas as vênias das compreensões divergentes, senhor presidente, senhores ministros, eu estou votando no sentido de prover para indeferir o registro. Aqui o que se tem é existência de duas condenações por ato doloso de improbidade administrativa, julgamento do Supremo Tribunal Federal pública, e aqui eu abro um espaço para afirmar que o Supremo Tribunal Federal já decidiu e resolveu em várias ocasiões, até mesmo em condenação criminal, presidente, que vale a decisão do Supremo a partir do que foi publicamente julgado. Havia as duas liminares do ministro Nunes Marques, no caso específico, condicionando ao que vier a ser deliberado, e houve a deliberação. Portanto, deliberada, a duração dos efeitos cessava, tal como posto pelo Ministério Público, e neste caso não foi assim utilizada o entendimento firmado e afirmado, em tese, cuja ata foi dada a público também, nos termos da legislação. Portanto, o que se tem aqui é um quadro no qual o candidato pleiteou o deferimento do seu registro, acreditando no afastamento do que tinha sido normatizado pela nova legislação eleitoral, que, no entanto, o Supremo interpretou e concluiu o julgamento no sentido de que não prevalece a norma para o que já tinha acontecido antes, atingindo exatamente a situação do candidato agora recorrido. Eu faço a transcrição tanto da legislação quanto da parte da decisão liminar do ministro Nunes Marques, condicionando, portanto, a deliberação, como ele afirma, naquele momento em que ele a deferiu, havendo sido proferidos apenas dois votos, e por isso a superveniência da liminar, portanto, o quadro é de indeferimento na compreensão que tenho da legislação, dos precedentes
e do julgamento ultimado pelo Supremo Tribunal Federal. Razão pela qual, senhor presidente, como eu disse e liberei ontem para os colegas, relatório e voto, no sentido de prover o recurso e considerar indeferido o pedido de registro. É como voto, senhor presidente. Obrigado, ministra. Carmen Lúcia, ministro Benedito Gonçalves. Cumprimento a corte da pessoa de Vossa Excelência, Ministério Público, servidores, advogados. Eu acompanho a relatora e acrescento que o artigo 1º, L1L da Lei 64, diz: são inelegíveis para qualquer cargo, aspas, que forem condenados à suspensão dos direitos políticos em decisão trânsita em julgado ou proferida por órgão judicial colegiado por ato doloso de improbidade que importe lesão ao patrimônio e enriquecimento ilícito desde condenação. E os requisitos foram analisados no acordo ACO, em que o elemento subjetivo está presente no esquema de desvio de recursos públicos e recebimento de vantagem devida. Eu só faço uma proposta para a Vossa Excelência, relatora, se o plenário, de acordo com o artigo 16A da Lei 9504, é um indeferimento do registro pelo plenário e a cessação imediata da prática de ato de campanha. É a sugestão. Com certeza. Eu acrescento, portanto, se for o resultado. É ministro Raul Araújo. Bom dia, senhor presidente, senhora ministra Carmen Lúcia, senhores ministros, senhor vice-procurador-geral eleitoral, senhoras e senhores advogadas e advogados, servidoras e servidores, eu estou acompanhando a eminente relatora. Ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, senhora ministra, nobre representante do Ministério Público, nobre advogado, doutor Francisco Emerenciano. Senhor presidente, eu estou acompanhando a relatora e faço só um acréscimo jurisprudencial, porque no recurso especial contra expedição de diploma 0602-009, relatoria do ministro Luiz Felipe Salomão, 16/9/2021, disse Sua Excelência que o ato de publicação, apesar de absolutamente imprescindível e representar corolário do princípio da publicidade e das garantias fundamentais do devido processo legal, da ampla defesa e do contraditório, não se confunde com a produção dos efeitos da decisão judicial, os quais podem perfeitamente ocorrer em momento anterior. Acompanho, Sua Excelência, a relatora. Obrigado, ministro Sérgio Banhos. Ministro Carlos Urbach. Senhor presidente, muito bom dia, senhora relatora. Também eu, senhor presidente, acompanho integralmente o voto proferido na manhã de hoje pela ministra Carmen Lúcia. Havia produzido um voto mais extenso sobre a matéria, vou fazer juntar, mas em relação a algo que já foi mencionado no voto da eminente relatora e vem de ser mencionado agora no voto do ministro Sérgio Banhos, eu gostaria também de só de registrar a dicção expressa do parágrafo 11 do artigo 1035 do Código de Processo Civil, que estabelece ser a súmula da decisão sobre repercussão geral constante em ata, publicada, equiparada ao acordo, de modo que, havendo essa identidade legalmente imposta entre a súmula da decisão sobre repercussão geral constante em ata e o acordo, nós estamos aí diante de uma situação em que claramente se operou a condição resolutiva bem explicitada no voto da eminente relatora. É como voto. Obrigado, ministro Carlos. Ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência e, assim o fazendo, cumprimento todos os demais presentes. A matéria foi bem discutida, bem analisada, senhor presidente, todos os aspectos foram analisados. Eu estou tucur acompanhando a eminente relatora. Agradeço, ministro Ricardo Lewandowski. Eu também acompanho a eminente relatora. Juntarei voto por escrito, mas fazendo duas rápidas considerações. O próprio ato decisório do eminente ministro Nunes Marques, como salientou a relatora, condicionou ao julgamento, tanto que o eminente ministro Nunes Marques diz no final da concessão da sua liminar: cabe exclusivamente ao candidato a assunção dos riscos decorrentes da formalização precária de sua candidatura. E no julgamento do ARI
843989, de minha relatoria, nós fixamos em repercussão geral, claramente no item 4, publicado em ata, já com todos os efeitos, o novo regime prescricional previsto na Lei 14.230 de 2021 é irretroativo, aplicando-se os novos marcos temporais a partir da publicação da lei, que era exatamente a questão que aguardava o ministro Nunes Marques que o plenário definisse, e o plenário definiu nesse sentido. Em definindo assim, se mantém e se manteve a inelegibilidade do recorrido, porque ele não se aproveitou de uma retroatividade inexistente. Dessa maneira, ele permanece inelegível. Acompanho integralmente a eminente relatora, proclamando o resultado. O tribunal, por unanimidade, deu provimento ao recurso ordinário para julgar procedente a impugnação proposta contra José Roberto Arruda, indeferido o pedido de registro de sua candidatura nas eleições de 2022, nos termos do voto da relatora. Obrigado, doutor. Eu chamo a julgamento, referendo na ação de investigação judicial eleitoral 0601271, de relatoria do ministro Benedito Gonçalves, referendo em medida liminar, em ação de investigação judicial eleitoral, proposta por suposto abuso do poder econômico e meios de comunicação decorrentes à realização de evento em formato super live nas eleições presidenciais de 2022. Passo a palavra ao relator. Obrigado, presidente. Renovo a saudação à Corte. Já contextualizando, Vossa Excelência, o tema dessa AGE, só faço, antes de analisar os fatos, o voto foi disponibilizado, o voto é um pouco longo, minucioso. Eu fiz um resumo e vou tentar, pela pauta extensa hoje, dar resumir mais ainda, mas sempre à disposição de qualquer esclarecimento à Corte. Considerações iniciais, eu falo, a AGE não se presta apenas à punição de condutas abusivas quando já consumado o dano ao processo eleitoral. Assume também função preventiva, sendo cabível a concessão de tutela inibitória para prevenir ou mitigar danos à legitimidade do pleito. O exercício dessa competência deve se pautar pela mínima intervenção, atuando de forma pontual para conter a propagação e amplificação de efeitos potencialmente danosos, a fim de que essa finalidade preventiva possa ser atingida. A análise da gravidade para a concessão da tutela inibitória orienta-se pela preservação do equilíbrio da disputa ainda em curso. E esse exame não se confunde com aquele realizado no julgamento de mérito e não antecipa a conclusão final, que deverá avaliar em concreto os efeitos das condutas praticadas a fim de estabelecer se são graves o suficiente para conduzir à cassação do registro ou diploma e a sua inelegibilidade. No caso, a inicial foi instruída com link da transmissão integral do vídeo do evento albergado no canal de YouTube do Partido dos Trabalhadores, com duração de 5 horas e 10 minutos e 24 segundos. Foram também juntadas diversas notícias que demonstram a ampla divulgação e mobilização em torno da Super Live, tanto por iniciativa da campanha quanto de terceiros. Eu vou pular várias fases do meu resumo para adiantar a conclusão. Eu digo, a exibição de vídeos, que é onde interessa porque a liminar foi parcialmente deferida, a exibição de vídeos com material de propaganda previamente produzido, inclusive do qual consta jingles e montagens, sequer tangenciam a discussão quanto ao chomício. Isso porque não existe, nesse caso, apresentação de artistas perante o eleitorado que seria atraído pela sua performance ao vivo, presencial ou pela internet. Até o momento, a nossa jurisprudência
partiu de premissas fáticas em que artistas executam seu repertório comercial, entregando entretenimento ao público que, por vias transversas, seria levado a ser exposto à mensagem política. No caso de jingles, tem-se música elaborada com o propósito de promover uma candidatura, sendo certo que, conforme a época e o público visado, as campanhas procurarão explorar estilos em voga. Cumprirá a Corte, após a instrução do feito em contraditório, avaliar se, em caso de apresentação ao vivo, a execução de jingle adquire os mesmos contornos da execução do repertório comercial, sendo por isso vedada, ou se consiste em variável da manifestação de apoio político abrangida pela liberdade de expressão. Sem que seja preciso fixar entendimento por qualquer das duas vertentes de entendimento, mostra-se prudente, considerando-se a iminência do pleito, restringir a exploração na propaganda eleitoral dos momentos do ato de 26 de setembro de 2022, no Anhembi, em que artistas executaram jingles ao vivo. Isso porque, tendo em vista a magnitude da estrutura montada e o inedismo do tema, os trechos das performances musicais, ainda que não contemplem repertório comercial, podem produzir efeitos antisonômicos na disputa eleitoral, que devem ser inibidos. Então, deferir a tutela inibitória antecipada parcialmente para determinar aos representados que suspendam a vinculação do vídeo da Super Live de 26 de 9 de 2022, permitindo a sua nova vinculação após editado o material para exclusão de trechos expressamente indicados, determinando-se ainda que se abstenham de utilizar os trechos referidos em outros materiais de propaganda, sob pena de multa. No voto, está bem especificado, naquelas 5 horas que foram mencionadas em gravação, quais são os jingles e o tempo de cada um. Está bem especificado no voto. Presidente, é com essas breves palavras que a relatoria pede o referendo. Obrigado, ministro Benito Gonçalves. Ministro Raul Araújo. Senhor presidente, conforme bem pontuou o eminente corregedor-geral eleitoral e relator, trata-se de matéria inédita no campo do marketing eleitoral. Nessa análise prefacial, especialmente diante da extrema proximidade com a data do pleito, afigura-se prudente a concessão da tutela inibitória nos exatos termos consignados no voto do inútil relator, haja vista que a execução de jingles por artistas com performance ao vivo, com ampla divulgação na internet, aparentemente se assemelha ao vedado showmício. Ante o exposto, acompanho o eminente relator e referendo a liminar concedido. Ministro Sérgio Banhos. Estou acompanhando o relator, senhor presidente. Ministro Carlos. Também eu, senhor presidente, com o relator. Ministro Ricardo Lewandowski. Com o relator. Ministra Carmen. Também com o relator, presidente. Eu também acompanho o eminente relator por unanimidade e referendando, o tribunal referendou a decisão parcialmente concessiva de tutela inibitória nos termos do voto do relator. Chamo a julgamento o recurso ordinário 0600643-25, Cuiabá. De relatoria do eminente ministro Raul Araújo, a inscrição para sustentações orais, para sustentação oral, presente no plenário, doutor Rodrigo de Bittencourt Mudrovic, que falará pelo recorrido Nery Geller. Senhor presidente, uma questão de ordem a submeter ao colegiado. Pois os dois recursos ordinários dos quais sou relator, que examinaremos na sequência, são relacionados quanto ao tema processual, e no de número 76803, no final, veio o pedido de Valmir dos Santos Costa requerendo o adiamento
do recurso ordinário, servirando como prejudicial ao exame do presente recurso a pendência do exame de embargo de declaração na AIGE, número tal. O mesmo acontece também nesse caso que temos agora para apreciar inicialmente. Pede-se a aplicação do disposto no artigo 313, inciso 5º, letra A, do Código de Processo Civil. Por compreender que a relativa prejudicialidade externa entre o objeto deste recurso e o resultado daquela AIGE e o resultado do registro da candidatura do requerente, encaminho o pedido de adiamento favoravelmente, até porque o desfecho do recurso ordinário naquela AIGE tem aptidão para repercutir e influenciar no resultado do recurso que ora se adia, né? Naturalmente, se o colegiado assim entender. Resistir, ademais, que as decisões da Justiça Eleitoral que julgue procedentes ações em razão da prática de ilícito eleitoral devem ser cumpridas tão logo haja o esgotamento das instâncias ordinárias, ressalvada a obtenção de provimento cautelar perante a instância extraordinária. Se o colegiado entender que devemos adiaremos esse e o outro, que é de Sergipe, né? Esse é do Mato Grosso. Não. E o outro é de Sergipe. Mas eu estou colocando para o colegiado o que deliberar e os votos estão aqui em condições de serem apresentados. Obrigado, ministro Raul. Eu gostaria de fazer duas rápidas observações antes de ouvir os colegas. Eu não entendo que haja essa prejudicialidade em relação ao recurso ordinário. E aqui são duas candidaturas a cargos majoritários. Verdade. Senador e governador. Senador, no caso de Cuiabá, e governador, no caso de Aracaju, Sergipe, que é o próximo que Sua Excelência o ministro Raul se referiu, 060768. A não decisão do Tribunal Superior Eleitoral hoje pode, eventualmente, depois gerar um grande problema na eleição, se eventualmente nós negarmos o registro. Os votos todos serão contabilizados como votos nulos, isso pode fazer com que haja uma nova eleição. Então, eu aqui me encaminharia, ministro, pelo indeferimento dos pedidos de suspensão. Mas ouço os colegas na ordem, ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, acatando as ponderações de Vossa Excelência, eu realmente acredito que não deveríamos adiar o processo. Ministro Carlos Orbach. Senhor presidente, também eu entendo que essa prejudicialidade relativa mencionada pelo ministro relator não se põe, sendo mais salutar para o prosseguimento do processo eleitoral o julgamento imediato de ambos os feitos. É como voto. Ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, os processos estão aparelhados para julgamento. Nós estamos na antevéspera da eleição. Acho prudente que nós prossigamos com o julgamento data vênia. Aliás, o eminente relator, inclusive, deixou em aberto esta opção. Portanto, eu sou pelo julgamento imediato dos dois recursos. Ministra Carmen Lúcia. Também eu, senhor presidente, me encaminho no sentido das ponderações de Vossa Excelência. Estamos na iminência das eleições. Quanto mais tranquilidade e segurança tiver, que a gente puder decidir, tanto melhor. E o ministro relator se acha aberto exatamente para isso e não veja essa vinculação direta. Ministro Benedito Gonçalves. Também relator deixou essa situação em aberto para a corte e eu acompanho Vossa Excelência por primeiro voto pelo prosseguimento dos julgamentos. Então, ministro Raul, questão de ordem analisada. Então, podemos dispensar a leitura do relatório? Dispensa a leitura do relatório. Então, por favor, doutor, sustentação até 10 minutos para o surgimento. Excelentíssimo senhor ministro presidente, excelentíssimo senhor ministro relator, excelentíssimos senhores ministros, senhora ministra, excelentíssimo senhor vice-procurador-geral eleitoral, cumprimento também todos os demais presentes. Inicialmente, cumprimento o eminente ministro relator pela propositura da questão de ordem, porque de fato é uma questão que nos aflige no presente processo,
porque, e com todo respeito à posição da Corte, que entende que não existe a prejudicialidade, eu só tomaria um pouco do tempo da minha sustentação para explicar essa situação, porque, ainda que não exista, na visão do Tribunal, essa prejudicialidade, há algumas nuances processuais que repercutem, sim, com relação ao desfecho desse julgamento e podem ser apreciadas, não agora como prejudicialidade, porque foi rechaçado por essa Igreja Corte, mas para concretizar ou não a declarada inelegibilidade que foi trazida pela doutra Procuradoria-Geral Eleitoral. Portanto, na visão do recorrido, o Tribunal Regional Eleitoral defere, então, portanto, o registro, e nós estamos aqui, então, no recurso interposto pelo Ministério Público em face de acórdão regional que defere o registro de candidatura de Nery Geller, ora recorrido, ao cargo de senador nas eleições de 2002. E há duas questões, excelências, que acho que são necessárias na apreciação do presente caso. Uma questão processual, que foi recusada a sua perspectiva de prejudicialidade, mas que tem relevância com relação ao mérito do recurso, então vou me permitir falar um pouco sobre ela. E, em segundo lugar, uma questão de índole temporal e de incidência normativa explícita de um texto legislativo que está em vigor. Há uma ação direta de inconstitucionalidade em trâmite perante o Supremo Tribunal Federal, na qual foi aplicado o artigo 12 da Lei 9.868, portanto, então, não há deferimento de medida liminar ou indeferimento, e é uma norma que está em vigor e incide no presente processo, e foi a norma que embasou a decisão do Tribunal Regional Eleitoral, que, por maioria, portanto, deferiu o pedido de registro de candidatura. A sucessão dos fatos do presente caso, ela é muito importante para que se compreenda não somente a incidência da norma explícita e em vigor com relação ao presente caso, mas mais do que isso também, a repercussão que existe para esse caso do recurso de embargo de declaração que está já ontem, eminente ministro relator pediu a inclusão em pauta, tive a oportunidade inclusive de despachar com Vossa Excelência as razões que entendo que são robustas naquele caso, e o caso deve ser julgado nos próximos dias, nas próximas sessões aqui por esse agrado tribunal, portanto então, ainda que não exista essa prejudicialidade, de fato há uma potencial afetação e é necessário que se leve isso em consideração no sentido de se deferir ou não o pedido formulado pela Procuradoria Regional Eleitoral. O fato é o seguinte, no dia 9 de agosto o recorrido apresenta seu requerimento de registro candidatura. No dia 12 de agosto, publica o edital. No dia 20 de agosto, é certificada a ausência de impugnação e é apresentado parecer favorável pelo Ministério Público. E no dia 24 de agosto, a Procuradoria apresenta, então, uma petição avulsa, uma notícia superveniente de inelegibilidade, pautada num julgamento que tinha ocorrido no dia anterior, aqui perante esse egrégio Tribunal Superior Eleitoral, que cassou hoje deputado, mas enfim, reconheceu irregularidades na sua eleição em 2018. Não quero me aprofundar no presente caso, mas um detalhe é muito importante. O recurso está na pendência de ser incluído em pauta e há razões substantivas naqueles embargos de declaração que mostram que há uma dissociação entre a razão pela qual a Corte entendeu que era o caso de cassar o parlamentar e os atos que tinham sido praticados por ele, que eram doações na pessoa física para outras campanhas, e há um indicativo, não acórdão, relatoria do ministro Mauro Campbell, de que aquelas doações e aquelas candidaturas não tiveram qualquer relação com a candidatura de deputado federal. Portanto, entendo, eminente ministro relator, que são embargos de declaração que têm, sim, potencialidade de virem a ser acolhidos, e se vierem a ser acolhidos, o problema que se coloca é que o candidato vai cessar de praticar atos de campanha, não vai poder participar da campanha e depois vai ter sua elegibilidade restaurada em julgamento que deve acontecer nos próximos dias, nas próximas sessões. Portanto, ainda que não haja essa potencial afetação, ou essa prejudicialidade, melhor dizendo, fato é que a notícia de inelegibilidade ela traz consigo um ato que ainda está incompleto. Muito embora eu conheça a jurisprudência desse agrado tribunal em relação à circunstância dos embargos de declaração, penso que aqui é uma situação excepcional e que mereceria um enfrentamento mais detalhado e uma atenção mais cuidadosa com relação justamente a essa repercussão que pode acontecer na semana que vem. E nós teremos aqui então uma incongruência de ter um recurso ordinário provido do Ministério Público e depois o recurso ordinário do recorrido provido pelo mesmo tribunal na semana seguinte, com afetação direta entre um e outro. Outro ponto que eu gostaria de colocar também a Vossa Excelência é que o recurso ordinário, os embargos de declaração no recurso ordinário que vão ser julgados na semana que vem, antecede a oposição dos embargos, antecedem a própria interposição desse recurso ordinário. Então, portanto, ainda que o tribunal tenha recusado a prejudicialidade, há também o apelo da defesa de que se compreenda
entenda que esse ato não está devidamente concretizado. Mas caso Vossa Excelência entenda por bem ultrapassar esse ponto, o mérito do caso é um mérito de simples subsunção de nome em vigor. Porque o que entendeu o Tribunal Regional Eleitoral foi o seguinte, que a notícia de inelegibilidade extemporânea apresentada pelo Ministério Público foi feita fora do prazo expresso, fora da limitação temporal expressa prevista no parágrafo 2º do artigo 262 do Código Eleitoral, conforme recente e conhecida por todos nós, reforma legislativa. Portanto, então, o que fez o Tribunal Regional Eleitoral no presente caso foi aplicar a literalidade da norma e considerar, então, portanto, que houve o prazo previsto na lei foi ultrapassado e, portanto, então, esse pedido não deveria ser considerado. E o que traz, essencialmente, o douto Ministério Público Eleitoral, e com todo respeito, mas o que traz o douto Ministério Público Eleitoral, essencialmente, a aguição de que existe uma ação direta de inconstitucionalidade, ação direta 6297, em trâmite perante o Supremo Tribunal Federal. Ação direta essa, inicialmente, da relatoria do ministro Marco Aurélio, que aplica, então, ao caso, o rito do artigo 12. Depois, atual relator, ministro André Mendonça, não consta, até a presente data, deferimento de liminar ou qualquer ato de conteúdo decisório que possa ter capacidade de afetar a rigidez de uma norma que vigora. Porque se prevalecer o entendimento que é pedido pelo Ministério Público no presente caso, vai se transferir do Supremo Tribunal Federal para os autores das ações diretas de inconstitucionalidade a capacidade de declarar ou não inconstitucional uma norma, porque se a mera existência de uma ação direta de inconstitucionalidade for razão suficiente para justificar a não aplicação da norma, realmente é uma situação preocupante. Ou então que se faça um juízo de valor a respeito da compatibilidade ou não dessa norma com o texto constitucional. Mas já proposta a ação, já em trâmite perante o Supremo Tribunal Federal essa ação, entendo que o local mais adequado para que se faça essa análise é na modalidade de controle abstrato de constitucionalidade e no seio da ação direta que já está em trâmite perante o Supremo Tribunal Federal. Portanto, então, Excelências, com base nesses dois argumentos, um primeiro argumento, não pela prejudicialidade, tendo em vista que esse egrégio tribunal entendeu que não haveria, mas pelo fato de que não está consolidada a situação factual desse recurso, porque nos próximos dias o recurso vai ser julgado por essa egrégia corte e penso eu que são embargos de declaração com potencial de alterar dramaticamente a notícia de inelegibilidade, portanto penso que é uma situação que deve ser levada em consideração, ou então pelo argumento de que o Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Mato Grosso acertadamente fez o que deveria fazer, aplicar a norma em vigor ao presente caso e, portanto, então reconhecer que não deveria ser acolhida a notícia extemporânea de inelegibilidade trazida pelo Ministério Público, que inclusive já havia dado parecer favorável ao acolhimento do pedido de registro no momento oportuno, tecnicamente cabível e legislativamente reservado para isso. Então, o pedido da defesa é que seja negado o provimento, o recurso ordinário do Ministério Público. Muito obrigado, senhor presidente. Agradeço. Doutor, devolvo a palavra ao ministro relator, ministro Raul Araújo. Agradeço ao ilustre advogado sua sustentação. E reconheço inicialmente no voto a tempestividade do recurso de que o recorrente requer a reforma do acórdão regional para que seja indeferido o pedido de registro de candidatura do pretenso candidato ao cargo de senador ante a incidência das hipóteses de inelegibilidade do artigo 1º, inciso 1º, letras D e J, da Lei Complementar 64, tendo em vista que, em 23 de agosto de 2022, esta Corte Superior, por unanimidade, nos autos da AGE número tal, cassou o diploma de deputado federal, de Nery Geller, e decretou a sua inelegibilidade para as eleições que foram realizadas nos 8 anos subsequentes ao pleito de 2018. No arresto recorrido, o Tribunal ACO, por maioria, afastou a incidência da inelegibilidade, tendo decidido que o prazo limite para o registro dos candidatos, 15 de agosto de 2022, é o marco final para reconhecer a inelegibilidade superveniente apta a atrair restrição às candidaturas. Contudo, conforme sustentado nas razões do presente apelo, tal entendimento destoa da jurisprudência deste Tribunal Superior no sentido de que a inelegibilidade superveniente ao requerimento de registro de candidatura pode e deve ser objeto de análise no processo de registro de candidatura, ainda que seu surgimento se dê no momento posterior à formalização do pedido de registro. Essa compreensão decorre de uma interpretação literal e axiológica do artigo 11, parágrafo 10 da Lei 9.504, de 97, o qual reproduzo no voto. A propósito,
o entendimento de que as alterações fáticas ou jurídicas supervenientes ao pedido de registro também são aptas a atrair. A restrição à candidatura é pacífica desta Corte Superior, trago precedente nesse sentido. O eminente ministro Luiz Fux. É importante frisar que, ao analisar o recurso ordinário número tal, este tribunal fixou a tese de que é plenamente possível e harmônico com o princípio do devido processo legal e seus consectários, o exame da causa de inelegibilidade superveniente à apresentação do registro na própria ação de impugnação de registro de candidatura, desde que ainda na instância ordinária. Confira-se, faço uma rápida transcrição, e consignou-se ainda que tal compreensão se harmoniza com o sistema de normas vigentes e com o devido processo legal. Também faço transcrição e digo, com efeito, nos termos do enunciado 45 da súmula do Tribunal Superior Eleitoral, no processo de registro de candidatos, as hipóteses de impedimento à candidatura podem ser reconhecidas, inclusive de ofício pela Justiça Especializada, desde que resguardado o direito ao contraditório e à ampla defesa. Ademais, a alteração legislativa alegada pelo recorrido não diz respeito aos processos de registro de candidatura. Independentemente da discussão a respeito da inconstitucionalidade ou não do artigo 262, parágrafo 2º do Código Eleitoral, tal dispositivo se destina a normatizar apenas o recurso contra a expedição de diploma, de modo que não há pertinência com o argumento de que a restrição temporal lá prevista se estenderia para efeito do registro de candidatura. Aliás, como bem salientado no parecer ministerial, a resolução TSE número tal foi atualizada pela resolução número tal e manteve-se a redação que garante a vigência do enunciado 45 da súmula do TSE, como se lê do artigo 50 que está transcrito em seu parágrafo primeiro. Portanto, assentada a premissa de que as hipóteses de inelegibilidade podem e devem ser reconhecidas no curso do processo de registro de candidatura, resta avaliar se, no caso concreto, é ou não viável o deferimento do pedido do registro de Nery Guerra para concorrer ao cargo de senador da República no pleito de 2022 e, no caso, em controvérsia que o pretenso candidato foi condenado em AGE pelo colegiado desta Corte Superior na sessão jurisdicional de 23 de agosto de 2022 pela prática do abuso do poder econômico e de arrecadação e gastos ilícitos de recursos e, como consequência, teve cassado seu diploma de parlamentar e se tornou inelegível para as eleições que foram realizadas nos 8 anos subsequentes ao pleito de 2018. Na ocasião, determinou-se, inclusive, o cumprimento imediato do acordo condenatório. Assim, não há dúvida de que incidem na espécie as hipóteses do artigo 1º, inciso 1º, letras D e J da Lei Complementar 64, que são transcritos no voto. Logo, deve ser indeferido o pedido de registro da candidatura em exame. Frise-se que a pendência do julgamento de embargo de declaração nos autos da AGE não obsta a incidência das referidas hipóteses de inelegibilidade, conforme expressamente previstos nos dispositivos legais supracitados. Indefere-se, portanto, o pedido de sobrestamento formulado pelo recorrido na peça ID tal. Quanto à retificação do número dos registros dos advogados, que são referidos no voto, defiro esse pedido. Então, dá-se provimento ao recurso ordinário para reformar o acordo regional e indeferir o requerimento de registro de candidatura do recorrido. Como voto. Obrigado, ministro Raul Araújo, que deu provimento ao recurso ordinário para indeferir o registro de candidatura de Nery Geller. Há alguma divergência? Então, o tribunal inicialmente, em questão de ordem, afastou
a prejudicialidade do julgamento, do eventual julgamento de embargos e manteve o julgamento do recurso ordinário. E por unanimidade deu provimento ao recurso ordinário a fim de definir o pedido de registro de candidatura de Nery Geller ao cargo de senador nas eleições de 2022, nos termos do voto do relator. Chamo a julgamento também de relatoria do eminente ministro Raul Araújo, recurso ordinário 0600-768-03, Aracaju, Sergipe, recurso ordinário interposto contra acórdão regional que indeferiu pedido de registro de candidatura ao cargo de governador de Sergipe e deferiu o pedido de registro de candidatura à vice-governadora na mesma chapa nas eleições de 2022. Haverá sustentação oral, presentes no plenário o doutor Evânio José de Moura Santos, que falará pelo recorrente, barra recorrido, Valmir dos Santos Costa, e o doutor Sanderson Liênio da Silva Mafra, que falará também pelo recorrente recorrido, Jorge Martins Moraes da Silva. Consulto os eminentes advogados e dispenso a leitura dos relatórios. De minha parte, sim, excelência. Então, com a palavra, o doutor Evânio. Excelentíssimo ministro-presidente desta Igreja Corte Eleitoral, ministro Alexandre, na pessoa de quem eu cumprimento todos os demais eminentes ministros, excelentíssimo representante do Ministério Público Eleitoral aqui presente, ilustres colegas advogados aqui presentes. Ministro Alexandre, essa questão recentemente foi debatida, longamente debatida nesta Corte Eleitoral. O Valmir dos Santos Costa, que é no estado de Sergipe conhecido como Valmir de Francisquinho, foi condenado numa AIGE no dia 23 de junho deste ano por 4-3 em uma sessão que levou mais de 2 horas com judiciosos votos e com um debate bastante profícuo, um debate de teses jurídicas bem relevantes. Qual a imputação que recai sobre o Valmir de Francisquinho? O Valmir de Francisquinho, no ano de 2018, era prefeito do município de Itabaiana, em Sergipe. O seu filho, Thalisson, foi candidato a deputado estadual. Foi aparelhada uma AIGE no TRE Sergipe, sob o argumento de que houve abuso do poder econômico e político, porque teria o Valmir dos Santos Costa pintado o muro de uma escola municipal, os bancos de uma praça e alguns outros logradouros da cor azul, sendo que a bandeira do município da cidade de Itabaiana tem as cores azul, verde e branco. Essas também são as cores do brasão do município. Pois bem, naquela sessão, o relator ministro Banhos votou pelo improvimento do recurso ordinário e pela manutenção da condenação do TRE de Sergipe. O ministro Carlos Robá pediu vista, divergiu, traz um voto, um judicioso voto, dizendo que não havia proporcionalidade, razoabilidade, não havia intensidade suficiente para considerar o Valmir inelegível. O ministro Rouba foi acompanhado pelo ministro Alexandre e pelo ministro Benedito. 3 eminentes ministros que estão aqui presentes não participaram daquele julgamento. O ministro Raul, a ministra Carmen e o ministro Lewandowski não estavam na sessão do dia 23. Foram representados ou substituídos pela composição daquele dia do tribunal. Pois bem, o acórdão, não obstante o julgamento tenha ocorrido no dia 23 de junho, o acórdão dessa decisão só foi publicado no dia 25 de agosto. No dia 21 de agosto, operou-se o prazo decadencial para impugnação ao registro de candidatura. E somente no dia 25 o TSE publica o acórdão. O que faz o Ministério Público Eleitoral, e nesse aspecto foi copiado por um candidato a deputado, argui a inelegibilidade com o argumento de que só a condenação do TRE Sergipe já seria suficiente para tornar o Valmir inelegível. Esse fato não procede, excelências, e a defesa diz por quê? Porque pendia a publicação de um acórdão, de um recurso ordinário, que de acordo com o artigo 257, parágrafo 2º do Código Eleitoral, tem efeito suspensivo op legis, tem efeito suspensivo op legis, e mais ainda, excelências, essa questão é objeto de uma DPF no Supremo, tendo sido concedido a liminar pelo ministro Gilmar Mendes, na DPF 776 do Distrito Federal, em que o ministro Gilmar Mendes não só reconhece o efeito suspensivo op legis do parágrafo 2º do artigo 257 do Código Eleitoral, como
suspende a eficácia de uma decisão plenária desta Corte, em que o TSE decidiu para as eleições de 2020 que esse efeito suspensivo op legis do recurso ordinário seria apenas para cassação e perda de mandato, e não necessariamente para inelegibilidade. O ministro Gilmar Mendes concede liminar nessa DPF, essa liminar está vigente, não houve julgamento plenário dessa DPF, dizendo que o efeito suspensivo é op legis. Então, esse é o primeiro fundamento da defesa do Valmir e do Santos Costa, de que quando decaiu a possibilidade de impugnação de registro, não havia o conhecimento do julgamento por esta Corte. Houve julgamento no dia 23, mas o acórdão com fundamentos só foi publicado dia 25. O acórdão tem 69 laudas. Dos 7 ministros, 5 optaram por trazer manifestação de voto escrita, votos densas. Como é que eu já posso, de cara, como disse o Ministério Público na origem, afirmar que se trata de inelegibilidade chapada com base nesse argumento, se sequer conhecemos os fundamentos do acordo? Esse é o primeiro argumento que a defesa traz para a apreciação de vossas excelências amanhã de hoje. Mas existem dois outros argumentos, excelências. O segundo argumento é que o Valmir dos Santos Costa não foi candidato na eleição de 2018. O candidato era seu filho, a deputado estadual, que inclusive foi eleito. Ele não foi candidato. E aqui a defesa pede, excelências, que seja aplicado o artigo 15 da Lei Complementar 64. O que é que diz o artigo 15 da Lei Complementar 64? O artigo 15, ele estabelece que, transitado em julgado, publicada a decisão proferida por órgão colegiado que declarar a inelegibilidade do candidato, ser-lhe-á negado o registro ou cancelado, se já tiver sido feito ou declarado nulo o diploma, se já expedido do candidato. Ele não foi candidato em 2018. Tem precedentes dessa Corte, eu encontrei um precedente de 2014, da ministra Luciana Lócio, a primeira mulher a ter assento no Tribunal Eleitoral, dizendo o seguinte: a inelegibilidade do parágrafo 1º, 1, letra D, somente incide aos que, à época da condenação pela prática do abuso, tenham concorrido ao pleito. Valmir não concorreu ao pleito de 2018. Então, não se aplicaria essa inelegibilidade com base no entendimento da lei da ficha limpa, com a condenação colegiada de segundo grau, a quem não foi candidato. A quem não foi candidato. Excelências, ainda que remanesça alguma dúvida interpretativa, em situação de inelegibilidade, assim como no direito penal, como é que deve ser interpretada a dúvida? Inelegibilidade é sanção, sanção das mais graves. Nós estamos falando, e aqui eu já entro no terceiro ponto da nossa defesa, nós estamos falando de um candidato ao governo do estado de Sergipe, que em 15 pesquisas de opinião pública registradas do TRE Sergipe, ele lidera absolutamente todas, sendo que nas três últimas lidera com um percentual de votos capaz de vencer a eleição no primeiro turno. Excelências, a pergunta que eu trago de Sergipe é a seguinte: é proporcional, porque pintou um banco de praça, porque pintou o muro da escola, impedir que o Valmir concorra ao mandato de governador? É razoável aplicar a sanção de inelegibilidade a quem não foi candidato no pleito de 2018? Respeita-se a democracia, demos povo, kratos governo. Democracia está diretamente ligada à ideia de soberania popular, à sacralidade da vontade do povo. Respeita-se ao extirpá-lo do pleito eleitoral, impedir a sua candidatura? A defesa modestamente entende que não, excelências. Em situações extremas em que pairam dúvidas, eu trago aqui uma decisão do ministro Lewandowski, recentemente publicada: aplica-se o princípio do indúbio pro suffragio. Disse o ministro Lewandowski, aspas: essa justiça especializada tem por fundamento que, em caso de dúvida razoável da melhor interpretação do direito posto, vigora na esfera peculiar do direito eleitoral o princípio do indúbio pro suffragio, segundo o qual a expressão do voto popular e a máxima preservação da capacidade eleitoral passiva merecem ser tuteladas. É o que a defesa vem pedir aqui, excelências. Que não cesseiem, que não limitem, que não taxem de inelegível um candidato que está na iminência de vencer a eleição domingo,
ou de ser o primeiro colocado para o eventual segundo turno, que é a vontade e o clamor da população do pequenino estado de Sergipe. É o que o povo do estado de Sergipe quer. Claro que a Corte Eleitoral não vai julgar apenas com base no que o povo quer, mas estamos tratando de direito eleitoral, de soberania popular, de respeito aos pilares da democracia. E se a vontade soberana do povo não é respeitada como pilar da democracia, será efetivamente que essa decisão judicial está em consonância com os desejos e vontades do povo? O Valmir Francisquinho é um homem humilde, querido e amado por seu povo, e vem a esta Corte Eleitoral relembrando a frase de Abraham Lincoln, que disse que democracia é governo do povo, para o povo e pelo povo, pedir o deferimento do registro de sua candidatura. E eu termino, ministro Alexandre, lembrando o maior sergipano de todos os tempos, o jurista, filósofo e poeta Tobias Barreto de Menezes, pai da Escola do Direito do Recife, a Casa de Tobias. Tobias disse, aspas, "Só é grande a liberdade que sacode a majestade e arranca a juba dos reis." O Valmir de Francisquinho, sem o apoio de ninguém, tem a maioria do povo do estado de Sergipe. E sua defesa vem pedir a esta corte que deixe o povo do estado de Sergipe julgá-lo no próximo domingo. Muito obrigado, excelências. Agradeço, doutor Evânio José de Moura Santos. E chamo a tribuna o doutor Sanderson Lieno da Silva Mafra, também com tempo regimental de até 10 minutos. A palavra é sua, doutor. Excelentíssimo senhor presidente, ilustre relator, demais ministros, nobre representante do Ministério Público, excelências, apenas para situar a corte acerca deste julgamento, o fato é que, em que pese a sustentação oral, a brilhante sustentação oral do meu colega, do colega que me antecedeu, o fato é que o recorrente foi condenado por abuso de poder referente às eleições de 2018 no TRE do Sergipe, com condenação esta confirmada por esta corte em junho deste ano. Então, não cabe em sede de registro de candidatura avaliar os critérios que foram utilizados para a condenação. Cabe apenas aplicar a causa de ineligibilidade ou não, ou afastá-la. E o fato é, excelências, que em que pese o candidato ter pleiteado a suspensão dessa condenação por esta corte, pleiteou por mais de uma vez, por sinal, num primeiro momento, perante o STF, através de tutela cautelar antecedente, tendo essa tutela sido indeferida pelo ministro Barroso. Em seguida, em sede de recurso extraordinário, pleiteou efeito suspensivo, tendo a medida também sido denegada pelo ministro Alexandre de Moraes, de modo que o acórdão condenatório permanece rígido, sem qualquer reforma, sem qualquer suspensão, até a presente data, não cabendo a esta corte em registro de candidatura perquerir os elementos de proporcionalidade ou eventual não proporcionalidade na condenação. Então, somente por essa razão, excelências, já incidiria de pronto a causa de ineligibilidade reconhecida pelo Tribunal Regional Eleitoral do Estado de Sergipe. E aqui, excelências, há uma diferença, ainda que o caso do Nery Geller tivesse sido mantido o deferimento do seu registro, neste caso há uma diferença bem peculiar, que é o fato de o indeferimento, a causa de ineligibilidade, a primeira condenação do candidato, ela já ocorreu em agosto de 2019. Então, o candidato ele está inelegível em razão da condenação por abuso de poder desde agosto de 2019. Então, o fato de que essa condenação foi confirmada pelo Tribunal Superior Eleitoral apenas em junho deste ano, com posterior publicação do acórdão em 25 de agosto, não afasta essa ineligibilidade. E esse entendimento, excelências, esse entendimento foi inclusive firmado por esta corte a partir do julgamento do RO
do RO 060-8809, referente às eleições de 2020, no qual restou fixada a tese no sentido de que o efeito suspensivo automático referido no parágrafo 2º do artigo 257 do Código Eleitoral limita-se tão somente à cassação, ao afastamento do titular e à perda do mandato eletivo, não alcançando a situação de inelegibilidade. A ADPF, mencionada pelo colega que me antecedeu, ela tem uma aplicação restrita e limitada unicamente em relação aos feitos referentes às eleições 2020. E isso em razão de uma liminar deferida pelo ministro Gilmar Mendes pela aplicação dos princípios da segurança jurídica e da anualidade eleitoral. Então, para as eleições 2022, essa regra, essa tese fixada pelo Tribunal Superior Eleitoral permanece plenamente rígida. Além disso, excelências, ainda que fosse o caso de afastamento da ineligibilidade em razão do efeito suspensivo automático do artigo 257 do Código Eleitoral, aqui se aplica também o entendimento pacífico desta Corte, há pelo menos 8 anos, conforme reconhecido no caso julgado anteriormente, referente ao Nery Geller, no sentido de que as causas de inelegibilidade que incidam sobre o registro de candidatura enquanto pendente o julgamento do registro pelas instâncias ordinárias deve ser conhecido. Então, por essa razão, é que também não há sentido, não há razão para provimento do recurso e deferimento do registro de candidatura do candidato. E já me encaminhando para o final, excelências, esta Corte não pode fechar os olhos para uma situação de inelegibilidade patente, excelências. E aqui é importante que deixe claro que o candidato ele afronta a justiça eleitoral na medida em que pese essa causa de inelegibilidade tão patente, ele permanece e segue mantendo a sua candidatura com recursos que poderíamos classificar, inclusive, de meramente protelatórios. Só para que vossas excelências tenham ideia da dimensão e da repercussão negativa no processo eleitoral que esse tipo de candidatura proporciona, esse candidato, o candidato recorrente, somente de FEFC já recebeu cerca de R$ 3 milhões. Possui despesas contratadas de mais de R$ 3,5 milhões, o que supera em 50% o limite de gastos do Estado de Sergipe. Então, excelências, além de ser um mal ao sistema democrático, de provocar um mal ao sistema democrático, ainda se faz utilizando recursos de natureza pública, o que não deve ser tolerado por essa Corte. E este julgamento tem um impacto especial nas eleições do Sergipe, por interferir diretamente na composição do provável segundo turno para o qual se encaminham essas eleições. Então, por essa razão, excelência, o recorrido espera que seja negado provimento ao recurso e mantido o indeferimento do registro de candidatura do senhor Valmir. Muito obrigado, senhor presidente. Agradeço ao Dr. Sanderson Lienio da Silva Mafra e devolvo a palavra ao ministro relator. Não, senhor presidente, eu cumprimento e agradeço as qualificadas sustentações orais, tanto do Dr. Evandro José Moura Santos como do Dr. Sanderson da Silva Mafra. O primeiro, temos dois recursos a examinar. E verificando primeiramente o de Jorge Martins Moraes da Silva, tenho que é intempestivo, pois a decisão impugnada foi publicada na sessão de 8 de setembro de 2022, uma quinta-feira, iniciando-se o curso do litígio legal em 9 de setembro. Sexta-feira, e se encerrando no dia 11, um domingo, porém o recurso só foi apresentado na segunda-feira, dia 12 de 9, quando já escoado o prazo legal. Então, eu faço algumas considerações no voto e não conheço do recurso interposto por Jorge Martins da Silva. Passo ao exame do recurso de Valdir dos Santos Costas,
e a coligação O Povo Quer. Apresentaram dois recursos ordinários em 17 de setembro de 2022 e apenas um deles, atualmente, será apreciado o primeiro, né, que em razão do princípio da unirrecorribilidade. Não conheci, então, do segundo recurso. Passa-se a análise do primeiro recurso, o qual é tempestivo e foi subscrito por advogado legalmente habilitado. Os recorrentes sustentam não ser possível a incidência da ineligibilidade prevista no artigo 1º, inciso 1º, letra D, da Lei Complementar 64, considerando a ausência de trânsito julgado da decisão condenatória em AIGE. Defendem ser inadequado conhecer de inelegibilidade superveniente ao registro de candidatura, porquanto cabível em recurso contra expedição de diploma. A causa de inelegibilidade do artigo 1º incide sobre os condenados em decisão transitada em julgado ou proferida por órgão colegiado, por abuso em ação de investigação judicial eleitoral, AIGE, e em ação de impugnação de mandato eletivo, AIME. Infere-se do previsto da norma que, para o enquadramento na aludida inelegibilidade, é necessária a condenação por abuso de poder em AIGE e em AIME, em decisão colegiada ou transitada em julgado. Exige-se que na sessão jurisdicional de 23 de junho de 2022, o colegiado desta Corte, por maioria, de 4 a 3, né, negou o provimento ao recurso ordinário, interposto por Valmir dos Santos Costa, para manter o acordo regional que julgara procedente à AIGE, declarando a respectiva inelegibilidade pelo período de 8 anos a contar das eleições de 2018, e determinar a comunicação ao TRE para o cumprimento imediato das sanções. Eis a síntese do que é assentado. Eu faço a descrição, a transcrição daquela decisão adotada por maioria de 4 a 3. Impede consignar que este tribunal determinou a execução imediata do que decidido, conforme o extrato da ata que transcreve no voto. Dessa forma, não se observa o equívoco da Corte Regional no indeferimento do registro de Valmir dos Santos Costa, em virtude da confirmação pelo plenário do Tribunal Superior Eleitoral da condenação em AIGE por abuso de poder. É indene de dúvida o enquadramento de Valmir na causa de inelegibilidade do artigo 1º, inciso 1º, letra D, da Lei Complementar 64, bastando para sua incidência a decisão colegiada pela ilicitude e a ausência de provimento judicial suspendendo o édito condenatório. Ademais, esta Corte Superior determinou o cumprimento imediato das sanções impostas. Ressalte-se que, para obter a suspensão dos efeitos do referido julgado e, consecutariamente, da inelegibilidade cominada ou a secundária, decorrente da linha D, é necessário provimento judicial que suspenda os efeitos do acordo proferido no recurso ordinário, o que não se observa na espécie. Assinala-se que o acórdão revelador do julgamento da ação que desagou na condenação do candidato não transitou em julgado porque está pendente o exame dos aclaratórios opostos, é aquela semelhança da situação processual que referi há pouco, os quais não possuem efeito suspensivo. A pendência de julgamento de embargo de declaração não obsta a incidência da hipótese de inelegibilidade do artigo 1º, inciso 1º, letra D, da Lei Complementar 64. Nessa ordem de ideias, as decisões da Justiça Eleitoral que julgam procedentes os pedidos veiculados nas ações consubstanciadas na prática de ilícito eleitoral devem ser cumpridas tão logo haja pronunciamento colegiado nas instâncias ordinárias, ressalvada a obtenção de provimento cautelar
na instância extraordinária, o que não se constata no presente caso. Frise-se, por necessário, que o disposto no artigo 257, parágrafo 2º do Código Eleitoral, o qual prevê efeito suspensivo ao recurso ordinário que busca a reforma da decisão que deferiu e resiste candidatura, tem por fim suspender os efeitos do acordo e não alterar o dispositivo da decisão. Saliente-se que, em registro de candidatura, a suspensão dos efeitos do indeferimento se materializa na regra do artigo 16-A da Lei das Eleições, o qual possibilita ao candidato com registro indeferido, mas que ostente a condição sub judice, exercer todos os atos inerentes à campanha eleitoral até decisão pelo plenário deste tribunal. Por fim, os recorrentes alegam não ser possível examinar no registro de candidatura a inelegibilidade surgida após a formalização do pedido, devendo ela ser arguída por meio de RCED. No caso, no presente caso, não há que se falar em inelegibilidade superveniente, seja porque a condenação por decisão colegiada, por abuso de poder, se formalizou quando o regional sergipano, em 19 de agosto de 2018, julgou procedente os pedidos vinculados na AIGE, saliente ainda que o referido pronunciamento foi confirmado pelo colegiado deste tribunal em 23 de junho de 2022, marcos temporais anteriores ao pedido de registro da candidatura. Ainda que se entenda que se operou a superveniência da inelegibilidade ao apreciar o recurso ordinário número tal, relator ministro Henrique Neves da Silva, este tribunal fixou a tese segundo a qual é plenamente possível e harmônico com o princípio do devido processo legal e seus corolários o exame da causa de inelegibilidade superveniente à apresentação do registro na própria ação de impugnação de registro de candidatura, a IRC, desde que ainda na instância ordinária. Ressaltou que isso enalteceria os princípios da economicidade e da celeridade caros ao direito eleitoral. Então, faço uma breve transcrição. Consignou ainda que tal compreensão era harmônica com o sistema e com o devido processo legal. Aceitou como razão de mudança do entendimento que desconsiderar a inelegibilidade para aguardar o RCED frustraria a expectativa dos eleitores, cujos votos, na verdade, seriam anulados a partir da cassação do diploma do candidato pela inelegibilidade superveniente. E, dois, causaria a instabilidade democrática na localidade, haja vista a necessidade de novas eleições. É o risco que temos aqui nesse caso também. Salientou ainda que tal conduta se coaduna com os princípios da economicidade e da celeridade caros ao direito eleitoral. Idêntica compreensão tem o agravante mental no recurso especial 2997 Ceará, de relatoria do eminente ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, julgado em 19 de dezembro de 2018. E mais um precedente, este segundo de relatoria da eminente ministra Rosa Weber, julgado em 25 de abril de 2017. A propósito, conforme enunciado 45 da súmula do TSE, no processo de registro de candidaturas, as hipóteses de impedimento à candidatura podem ser reconhecidas, inclusive de ofício, por esta justiça especializada, desde que resguardado o direito ao contraditório e à ampla defesa. Tenho uma breve citação. Ademais, impende assinalar que, independentemente da discussão a respeito da inconstitucionalidade do artigo 262, parágrafo 2º do Código Eleitoral, tal norma se destina a normatizar apenas o RCED, de modo que não há pertinência no argumento de que a restrição temporal prevista no referido dispositivo se estende ao processo de registro de candidatura. Então, nego provimento ao recurso ordinário interposto por Valmir Santos Costa e pela coligação O Povo Quer, mantendo o indeferimento
do registro da candidatura do primeiro recorrente. Tem algumas ressalvas de ordem pessoal a essa solução, inclusive porque a decisão colegiada, no caso, não ostenta uma autoridade tão patente quanto no caso de uma decisão colegiada que fosse acolhida por unanimidade. Aqui nós temos uma decisão que veio por maioria de 4-3 e que está a inibir a incidência, de certa forma, do artigo 16-A, mas são, como disse, algumas restrições de ordem pessoal que tenho, eu estou adotando o entendimento que prevalece na Corte. Obrigado, ministro relator, ministro Raul Araújo. Há alguma divergência? Então, o tribunal, por unanimidade, aqui também resolveu a questão de ordem para indeferir o pedido de adiamento, nós julgamos junto, e por unanimidade negou provimento ao recurso ordinário interposto por Valmir dos Santos Costa pela coligação O Povo Quer, mantendo o indeferimento do registro da candidatura do primeiro recorrente e não conheceu do recurso de Jorge Martins Moraes da Silva, nos termos do voto do relator. Chamo a julgamento de relatoria do eminente ministro Carlos Orbach o recurso ordinário 06407-84. É o recurso ordinário interposto contra acórdão regional que indeferiu o pedido de registro de candidatura de Agnello Santos Queiroz Filho ao cargo de deputado federal para as eleições de 2022. Também haverá sustentação oral presente no plenário, quem cumprimento, o doutor José Eduardo Rangel de Alckmin, que falará pelo recorrente Agnello Santos Queiroz Filho. Dispensa o relatório. Senhor presidente, por favor. Senhor presidente, também da mesma forma como há pouco o eminente ministro Raul Araújo encaminhou uma questão de ordem ao plenário quanto ao adiamento dos recursos que acabamos de apreciar, também neste caso foi formalizada uma petição solicitando o adiamento feito, tendo em vista a pendência de apreciação de uma medida junto ao Superior Tribunal de Justiça. Me parece que o mesmo entendimento expresso pelo plenário nos casos do ministro Raul Araújo se projetam para o caso ora em apreciação, de modo que eu encaminho na linha do antes decidido pelo indeferimento do adiamento. Há alguma divergência? Então vamos prosseguir no julgamento com a palavra o eminente advogado. Excelentíssimo senhor presidente, eminente ministra, eminentes ministros, nobre vice-procurador-geral eleitoral, meus colegas, uma breve sustentação. É uma situação que envolve um julgamento do Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal em relação ao ex-governador Agnello Queiroz. Dois pontos são suscitados. O primeiro deles é a existência da suspensão de direitos políticos em função do trânsito em julgado de uma ação de improbidade administrativa, condenação pelo artigo 11, violação dos princípios da administração. E o segundo ponto, também decorrente dessa mesma condenação, é exatamente a inelegibilidade por 8 anos, estabelecido na letra D, do artigo 1º, inciso 1 da lei complementar 64. O que eu gostaria de salientar, que eu acho que é diferente aqui, é o seguinte. Bom, primeiro temos um ponto que eu acho que é bem superável. O Ministério Público, como sempre muito atento e muito arguto, sustenta o não conhecimento do recurso ordinário, dizendo que, na origem, só se examinou a questão da falta de condição de elegibilidade. E aí o recurso próprio, nos termos da nossa conhecida jurisprudência, seria o recurso especial. Mas, todavia, com todas as vênias, uma leitura mais atenta, e aliás foi que os advogados que interpuseram o recurso fizeram, revela que não é bem assim. Se vai ao voto
do eminente desembargador federal, Antônio Prudente, que foi o relator para o acordo, ele fez questão de, num parágrafo final, deixar bem registrado que ele estava acolhendo a impugnação do Ministério Público, que abarcava as duas hipóteses. É claro que, em função do ineditismo do tema, se conteve mais na questão da falta de condição de elegibilidade pelo artigo 15, a questão da suspensão dos direitos políticos. Mas não deixou de examinar esse ponto. E tanto não deixou que o Ministério Público, nas contrarrazões que apresenta, cuidou especificamente desse tema. Portanto, a impressão que os recorrentes tiveram, os advogados do recorrente tiveram, foi a mesma impressão que o Ministério Público da origem teve. Então, com todas as mais respeitosas vênias ao douto parecer da Procuradoria-Geral Eleitoral, não parece ser o melhor entendimento a essa que o recurso não deva ser conhecido. Dito isso, eu estive aqui relendo ou reouvindo, vou dizer assim, porque hoje o maior instrumento de consulta é o YouTube, né? Antigamente tínhamos lá os repositórios, eu que ainda sou quase que do século, sou do século passado mesmo, tenho que confessar, tínhamos que procurar no fichário do Supremo Tribunal Federal, hoje é o YouTube que a gente estava vendo o julgamento da ADI, em que se cuidou exatamente da, aliás, de, não, perdão, recurso extraordinário com repercussão geral, e que o ministro, como sempre, voto brilhante, ministro Alexandre de Moraes, foi muito enfático, né, que haveria uma questão a ser esclarecida da ultratividade do efeito da condenação por improbidade. E aí vem um argumento que eu confesso que não foi exatamente posto no recurso, mas como estamos julgando, e, né, iura novit curia, eu me lembrei, eminente ministro Lewandowski, que uma das coisas que o ministro Alexandre Moraes mais ressaltou foi o princípio do tempus regit acto. Então, o que rege é a lei do tempo. Por isso, não era possível a retroatividade para afastar as condenações já havidas. Porém, aí me veio aqui as memoráveis sessões do ano de 2010, sob a presidência de Vossa Excelência, em relação à lei da ficha limpa, que esse mesmo tema também veio à baila. Tempus regit acto. E aí, a lei do tempo é a lei da data do registro. Foi assim que se estabeleceu naqueles julgamentos memoráveis. Se é assim para declarar a inelegibilidade, a lei nova, conquanto venha depois do fato, e até às vezes teve até um outro julgamento no Supremo memorável também, que foi por maioria, mas que até onde haja, teria havido, né, expressa decisão de inelegibilidade por 3 anos, se a eleição que a pessoa concorreria já foi depois da vigência da lei da ficha limpa, valeria o prazo de 8 anos. Então, se isso valeu para essa hipótese, aqui me parece, por via inversa, a mesma coisa. Se no momento da apreciação do registro, e aí até não é nem tanto a questão do julgamento do caso de repercussão geral, mas sim da suspensão liminar pelo ministro Gilmar Mendes na ADI, se eu não me engano, é 6678, né? Que suspendeu o artigo 12 e a possibilidade, inclusive, da sanção de suspensão dos direitos políticos. Se assim é, então aqui, com todas as vênias, também não deveria ser aplicado a sanção que já não mais existe, porque estamos num tempo que a sanção foi, pelo menos, suspensa. Então, nesse tempo, parece-me que seria uma demasia insistir em aplicar uma lei que não está, um dispositivo de lei que não está gerando efeitos pela suspensão decretada no Supremo Tribunal Federal. Aqui tem um segundo tema, então, da inelegibilidade. É aquela situação dramática, a ministra Carmen Lúcia conhece bem, porque está com Vossa Excelência, ministra, aquela ADI que está exatamente questionando a questão de dias, né? Que
A ineligibilidade, no caso, se encerra no dia 5 e a eleição no dia 2. E aí é aquele argumento, Vossas Excelências, sei que estão se ocupando desse tema, a questão da falta de isonomia. Justiça, eu ouvi uma frase uma vez, que não combina com loteria. É, não é possível fazer-se justiça quando caímos em critérios lotéricos. Digo com todo respeito. Mas o que ocorre? Há o grupo dos azarados e há o grupo dos sortudos. Naquelas eleições em que a eleição onde houve o abuso cai logo nos primeiros dias da semana de outubro em que há as eleições, a pessoa escapa, fica inelegível então por 8 anos. Se é do time do azarado, ficará inelegível por mais tempo, 10 anos ou 12 anos. Então, o que se propõe até na DI é que, coerente com o que já se tem feito em várias situações, a data ser considerada para efeito de aferir a situação do candidato, não mais a data da eleição, mas a data da diplomação, que há aí inúmeras situações, inclusive para efeito da aplicação do parágrafo 10 do artigo 11 da Lei 9.504, a situação a ser observada é aquela da data da diplomação. Então, eu não querendo me estender demais, e agradeço imensamente a atenção de Vossas Excelências, mas pede-se a reforma da decisão recorrida para deferir o registro do candidato. Muito obrigado. Agradeço ao doutor Alckmin, Eduardo Alckmin, e passo a palavra ao eminente relator. Senhor presidente, de início, eu cumprimento o eminente doutor José Eduardo Alckmin pela sustentação oral sempre percussente da tribuna deste Tribunal Superior Eleitoral. E registro de início, senhor presidente, que eu tive certa dificuldade para compreender em toda a sua dimensão a análise feita pelo Tribunal Regional Eleitoral. De fato, porque por força de algumas atecnias é muito complexa a divisão dos temas que são ali enfrentados, né? Se analisa as condições de elegibilidade, se está diante de um exame de causas de inelegibilidade. E dessa análise que fiz, dentro das minhas limitações, eu compreendi que, de fato, o texto do acórdão e a decisão que é por ele expressa limitou-se a enfrentar as questões das condições de elegibilidade, né? E entendo, portanto, que se está diante do caso de aplicação do nosso entendimento sobre a impossibilidade de recebimento do recurso ordinário como recurso especial diante da ausência de fungibilidade. Entretanto, repito, o acórdão é um acórdão muito limítrofe, é um acórdão de difícil percepção, de modo que essa minha compreensão pode muito bem ser superada pelo plenário e, por isso, eu, desde logo, já analisei a questão de fundo que se coloca neste recurso ordinário para apreciação do plenário. E destaco, já na folha 10 do voto que fiz distribuir a Vossas Excelências, registrando, repito, desde logo, que entendo, na linha do parecer do Ministério Público, pela formalização do recurso inadequado na espécie, que, conquanto ultrapassados tais óbices, não há como acolher as alegações recursais. Depende-se do inteiro teor do acórdão recorrido ter prevalecido na Corte Regional o voto divergente pelo qual referendado o parecer ministerial sintetizado no respectivo relatório, o qual alude à condenação do recorrente em ação cível de improbidade administrativa, à suspensão de seus direitos políticos pelo prazo de 5 anos, mediante decisão transitada em julgado no dia 27/11/2019. A circunstância que, de fato, lhe subtrai a condição de elegibilidade prevista no artigo 14, parágrafo 3º, inciso 2º, combinado com o artigo 15, inciso 5º da Constituição Federal. Nada a prover, nesse caso, ao tema no que toca às teses aventadas pelo candidato relativas às modificações legislativas sofridas pela Lei 8.429 de 92 e as consequentes implicações em seu édito condenatório. Isso porque tal exame é afeto à justiça comum, cujas conclusões não podem ser revistas por essa justiça especializada nos limites estabelecidos na súmula 41 do TSE, segundo a qual
e aí todos nós conhecemos o texto, não cabe à Justiça Eleitoral decidir sobre o acerto ou desacerto das decisões proferidas por outros órgãos do Judiciário ou dos Tribunais de Contas que configurem causa de inelegibilidade. Logo, eventual revisão do acórdão proferido na respectiva ação civil, a fim de afastar a condenação e as sanções aplicadas, deve ser dirimida no bojo da ação própria, em que poderá se valer das medidas cabíveis para sua anulação ou suspensão a serem apreciadas pelos órgãos competentes. Ademais, ainda que superado o entendimento sumular do verbete 41 da nossa jurisprudência, a simples leitura da tese fixada pelo Supremo Tribunal Federal acaba por enfraquecer sobremaneira o direito do recorrente. Isso porque, ao que tudo indica, sua esfera jurídica não é atingida pelo abrandamento promovido pela Lei 14.230 de 2021 nas sanções por ato de improbidade administrativa que atente contra princípios da administração pública, a qual, inclusive, deixou de prever a pena de suspensão dos direitos políticos nas condenações com base no artigo 11 da Lei de Improbidade Administrativa, uma vez que são irretroativas as alterações legislativas que ocorreram depois do trânsito em julgado do édito condenatório, nos termos da tese firmada pelo Supremo no tema de repercussão geral número 1199, cuja ata de julgamento foi efetivamente publicada no DJE de 5 de 9 de 2022, inexistindo dúvida a respeito da produção de seus efeitos para as eleições gerais de 2022. Por outro lado, não favorece ao recorrente a medida cautelar deferida pelo ministro Gilmar Mendes nos autos da ação direta de inconstitucionalidade 6678 para suspender a eficácia da expressão, abre aspas, suspensão dos direitos políticos de 3 a 5 anos, da então vigente redação do artigo 12, inciso 3º, da mesma lei que dispõe sobre as sanções aplicáveis às condenações com fundamento no artigo 11 da lei de improbidade administrativa, uma vez que expressamente concedida nos efeitos ex nunc, inclusive quanto ao pleito eleitoral de 2022, não alcançando regressivamente condenações cujo trânsito em julgado se perfectibilizou em data anterior à respectiva publicação no Diário de Justiça de 4 de 10 de 2021. Antes posto, na linha originariamente afirmada no início do meu voto, eu não conheço do recurso ordinário, por entendê-lo incabível na espécie, mas se superado o conhecimento, eu voto pelo desprovimento do recurso ordinário, mantido o indeferimento do registro de candidatura de Agnello Santos Queiroz Filho ao cargo de deputado federal nas eleições de 2022. Né? E consigno que, com a publicação deste acórdão, fica afastada a aplicação do artigo 16-A da Lei 9.504, de 97, comunicando-se de forma imediata ao Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal. É como voto, senhor presidente. Agradeço, ministro Carlos Urbach. Ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, eu ouvi atentamente a sustentação oral do nobre advogado, que realmente impressiona pela sua verticalidade, pela sua substância, mas, data vênia, eu vou acompanhar o relator. Meu voto também é, num primeiro momento, pelo não conhecimento deste recurso, tendo em conta o fato de que o acórdão reconhece a falta de condição de elegibilidade que foi gerada pela suspensão dos direitos políticos e, portanto, esta condição é desafiada pelo recurso especial nos termos do artigo 121, parágrafo 4º, 1 e 2 da Constituição Federal e artigo 63, 2 da Resolução TSE 23.609. Também, senhor presidente, considerando que esses dispositivos legais não sustentam ou não suscitam, melhor dizendo, qualquer dúvida razoável, data vênia, a respeito do recurso cabível, eu entendo inaplicável o princípio da fungibilidade. Por outro lado, senhor presidente, superada esta primeira sugestão no sentido do não conhecimento por parte do relator, que eu acompanho, eu entendo que, no mérito, o recurso também não haveria de prosperar, porque o TRE do Distrito Federal assentou que o recorrente foi condenado em ação civil por improbidade administrativa e a suspensão de seus direitos políticos pelo prazo de 5 anos. A decisão condenatória transitou em julgado no dia 27 de 11 de 2019 e, portanto, ficou inviabilizada a candidatura
hora recorrida, requerida nos termos do artigo 14, parágrafo 3º, 2, combinado com o artigo 15 da Constituição Federal. E aí, como já foi dito, e até em homenagem ao eminente advogado que sustentou da tribuna, o acerto ou desacerto da decisão condenatória refoge, a análise deste acerto ou desacerto, refoge a competência desta Corte, como estabelece a súmula 41. Em reforço ao que eu acabo de sustentar em apertada síntese, eu observo que o pronunciamento do Supremo Tribunal Federal na ADI 6678, medida cautelar e relatoria do eminente ministro Alexandre Moraes, nosso presidente, não alcança as condenações que já tiveram trânsito em julgado, exatamente como sucede no presente caso. Então, senhor presidente, com essas brevíssimas considerações, eu acompanho integralmente o relator. Luísa Carmen. Também eu, senhor presidente, cumprimentando o doutor Eduardo Alckmin, sempre um gosto enorme ouvi-lo na tribuna e com a bela defesa, estou acompanhando o ministro relator com as vênias das compreensões contrárias. Ministro Benedito Gonçalves. Senhor presidente, cumprimento também o advogado que fez da tribuna na defesa aqui do seu questionamento desse processo e conto ao processo. Eu acompanho o relator no não conhecimento e, se for vencido, acompanho também o relator no mérito. Ministro Raul Araújo. Cumprimento também o doutor Alckmin pela sustentação e eu estou acompanhando o eminente relator. Ministro Sérgio Banhos. Com o relator, senhor presidente. Também cumprimento o eminente advogado, acompanho o eminente relator. Aqui, em que pese se tratar do artigo 11 e há uma ação direta de inconstitucionalidade no Supremo Tribunal Federal, há uma distribuída por prevenção para mim e há uma com o ministro André sobre especificamente essa revogação do artigo 11, ação proposta pela Associação Nacional dos Procuradores da República para declarar inconstitucional a revogação. Mas em que pese nós não termos analisado especificamente o artigo 11, nós analisamos, e foi inclusive citado da tribuna, nós analisamos que no direito administrativo sancionador não se aplicaria a questão aqui de uma abolição criminis no caso da revogação que houve também do tipo culposo. Ou seja, a partir do trânsito em julgado, e essa foi uma das teses aprovadas pelo plenário, que a norma benéfica da lei 14.230, revogação no caso da modalidade culposa, mas poderia ser aqui também do artigo 11, inciso 1º, é irretroativa, em virtude do artigo 5º, inciso 36, da Constituição Federal, não tendo incidência em relação à eficácia da coisa julgada, nem tampouco durante o processo de execução das penas e seus incidentes, que é exatamente o que ocorre aqui, onde houve o trânsito em julgado. Então, com essas rápidas considerações, acompanho o eminente ministro relator e proclamo o resultado, o tribunal resolvendo questão de ordem, também por unanimidade, indeferiu o pedido de adiamento do julgamento, por unanimidade, não conheceu do recurso ordinário, mantendo o indeferimento do pedido de registro de candidatura nos termos do voto do eminente ministro relator. Chamo a julgamento o recurso ordinário 0601-362-18, de relatoria também do ministro Carlos Urbá. Trata-se aqui de recurso ordinário interposto contra acórdão regional que deferiu o pedido de registro de candidatura de Paulo Otávio Alves Pereira ao cargo de governador do Distrito Federal nas eleições de 2022. Haverá também sustentação oral, doutor Bruno Rangel Avelino da Silva, que falará pelo recorrente, a coligação Unidos pelo Distrito Federal, e o doutor José Eduardo Martins Cardoso, que falará pelo recorrido Paulo Otávio Alves Pereira. Consulto os eminentes advogados, se dispensa o relatório. Dispensa, excelência. Então, passo a palavra ao doutor Bruno Rangel Avelino da Silva, pelo tempo de 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente. Senhor relator, senhores ministros, senhora ministra Carmen Lúcia, senhor ilustre representante do Ministério Público, doutor Paulo Conê, doutor José Eduardo Cardoso, que
fala pelo recorrido. Aqui pede-se reforma de acórdão proferido pelo Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal, que deferiu o registro de candidatura ao cargo do Governo do Distrito Federal do candidato Paulo Otávio. São duas questões básicas tratadas nesse acórdão. A primeira, relacionada à ausência de desincompatibilização, prevista na linha I, e a segunda, relacionada à condenação por ato doloso de improbidade administrativa, que importou em dano ao erário e enriquecimento ilícito. Com relação ao primeiro assunto, a linha I, vale citar os termos da linha I, da Lei Complementar 64 de 90, ao exigir desincompatibilização. E diz: os que, dentro dos 6 meses anteriores ao pleito, hajam exercido cargo ou função de direção, administração ou representação de pessoa jurídica ou em empresa que mantenha contrato de execução de obras, prestação de serviços ou fornecimento de bens com órgãos do poder público ou sob seu controle, salvo nos casos de contrato que obedeça cláusulas uniformes. A discussão nesses autos não é sobre a existência de contratos de execução de obras, fornecimento de bens ou prestação de serviços. Este é um dado incontroverso nos autos. Também não é sobre o afastamento ou não do administrador dessas empresas, porque não houve afastamento. A discussão se limita a um aspecto menor, que é a questão das cláusulas uniformes. E quanto a esse ponto, o parecer da Lavra, do Dr. Paulo Gonet, aprofundando a análise dos autos, fazendo análise pormenorizada das provas juntadas aos autos, assim dispôs: a questão que remanesce em debate relaciona-se com a natureza uniforme ou não das cláusulas constantes nos referidos contratos de locação, prestação de serviços, fornecimento de bens e execução de obras. Importa notar que os ditos contratos de locação envolvem muito mais do que a utilização onerosa dos imóveis. E aqui um parênteses para dizer que, no âmbito do TRE-DF, houve discussão sobre um precedente da Lavra do ministro Gilmar Mendes, de 2012, em que esta Egrégia Corte compreendeu que contratos de locação pura e simples não demandavam desincompatibilização. Aprofundando a análise dos autos, como fez a doutra Procuradoria Geral Eleitoral, se percebe que aqui não se trata de contratos de locação pura e simples, mas de contratos de locação agregados por cláusulas atípicas no contrato de locação. Contrato de locação agregado por cláusulas de fornecimento de bens, execução de obras e prestação de serviço. E assim prossegue a doutra Procuradoria. Envolve muito mais do que a utilização onerosa dos imóveis, pois prevê o fornecimento de móveis, e aí neste ponto, contrato com a Secretaria de Saúde para fornecimento de mais de 1.300 móveis, como estações de trabalho, divisórias e trabalhadores em numerosa escala para execução dos serviços a que se destinam as repartições que ocupariam os espaços. Por conseguinte, embora nominados como contratos de locação, há igualmente aí típicos ajustes de fornecimentos de bens, de prestação de serviços e de execução de obras. Também por isso, percebe-se que eles se afastaram do modelo padrão fixado no decreto 23.287, perdendo a uniformidade que se pretende com a evocação deste ato normativo regulamentar. Quer dizer, ao se fazer o cotejo entre as minutas padrão para contratos de locação e estes contratos de locação em específico, percebe-se que há agregação de serviços, execução de obras e fornecimentos de bens no contrato de locação, o que é absolutamente lícito, mas impõe a necessidade de desincompatibilização, o que não ocorreu nestes autos. E aí prossegue a doutra Procuradoria: além disso, os referidos ajustes foram celebrados com dispensa, circunstância que atrai naturalmente espaço para ampla negociação de conteúdo. E aí cita a jurisprudência do TSE. Com relação a um contrato específico de execução de obras, assim se manifestou a doutra Procuradoria.
o contrato de execução de obra em discussão nestes autos, por seu turno, envolve obra de grande porte, de significativo impacto na vida dos usuários dos serviços públicos e de elevado valor, na ordem de 30 milhões de reais, com previsão de geração de milhares de empregos. Por si só, já impõe cláusulas que particularizam a obra, a forma de execução, os prazos de conclusão e as sanções para os casos de inadimplemento, a afastar a presunção de uniformidade. E aqui ainda destaco, no caso de execução de obras, considerar que um contrato de execução de obras que foi precedido de licitação é o marco determinante para a distinção se há cláusula uniforme ou não, seria tornar letra morta a linha I. Porque a linha I diz que devem se afastar de suas funções aqueles que possuem contratos de execução de obras com o poder público. E o padrão para a contratação de obras pelo poder público é a licitação. Então, considerar que um contrato precedido de licitação não demanda desincompatibilização seria tornar letra morta a linha I da Lei Complementar 64 de 90. Mas, destaco, este é um dos contratos, contrato de execução de obras no patamar de 30 milhões de reais para execução de viaduto. A uniformidade demanda comparação, é preciso parâmetro de comparação. Se a construção de um viaduto é única e essa obra não vai ser executada em outro local, a mesma obra não vai ser executada em outro local, não há parâmetro de uniformidade. Ainda que se considere hipótese de execução de obra com uniformidade, trataríamos aqui das hipóteses de commodities das obras. Seria o assentamento de meio fio. O meio fio é o mesmo meio fio em qualquer lugar onde vai ser assentado. Então, nessas hipóteses, altera-se o número do contrato, o nome do contratado e o contrato segue em frente. No caso de construção de um viaduto no montante de 30 milhões de reais, aqui não há uniformidade, porque esse contrato é único. Mais ainda, as cláusulas contratuais sequer cabem no instrumento contratual. São anexos a este contrato e passam a fazer parte dele projetos arquitetônicos, projetos de execução, projetos estruturais, que são, obviamente, são alterados no diálogo ao longo da execução da obra. Então, seja por conta dos contratos de locação não serem contratos de locação pura e simples, mas agregados por fornecimentos de bens, por execução de serviços, por exemplo, contratação de projeto arquitetônico. O locador se compromete a fazer o projeto arquitetônico do layout do prédio. Quer dizer, essa é uma prestação de serviços. Então, seja porque os contratos de locação não são contratos de locação pura e simples, como está no precedente do ministro Gilmar Mendes, seja porque o contrato de execução de obras não se submete a cláusulas uniformes, ele é único, é o caso de se considerar a inelegibilidade do candidato pela ausência de desincompatibilização prévia no prazo de 6 meses. Com relação ao segundo tema, é um aspecto que se traz à discussão do tribunal, que é a questão do acordo, da celebração de acordo de não persecução civil com o Ministério Público no âmbito de ação de improbidade. Aqui houve condenação em primeira instância, que se enquadra exatamente nos termos da linha L, da Lei Complementar 104/90, mas antes do julgamento da apelação, houve a celebração do acordo de não persecução civil. Na compreensão do recorrente, este acordo não afasta por si só os elementos da linha L, até porque cabe à Justiça Eleitoral analisar o título condenatório e extrair dali, ou não, os elementos da linha L. Então, o que se deveria, na nossa compreensão, ser feito é analisar a sentença condenatória em cotejo com o acordo de aspecto patrimonial para saber se dali se extrai ou não os efeitos secundários da desincompatibilização. Então, por essas razões, reiterando as razões expostas em recurso, pede-se o provimento do recurso para que se declare o indeferimento do registro de candidatura. E nessa hipótese, na linha dos precedentes dessa Corte, que já se afaste também a aplicação do artigo 16-A. Muito obrigado. Agradeço, doutor Bruno
Rangel Avelino da Silva. Passo a palavra ao Dr. José Eduardo Martins Cardoso pelo prazo de 10 minutos. Senhor presidente, douto senhor relator, senhora ministra, senhores ministros, douto representante do parquê, ilustre colega que me antecedeu na tribuna, de fato, como aqui foi dito há pouco, são duas as causas que se discute relativamente à inelegibilidade nestes autos. Começo pela última, que foi referida pelo meu colega, porque acho que ela pode ser mais rapidamente descartada. Fala-se que haveria, em desfavor do ora recorrido, uma condenação em ação de improbidade. Portanto, ele estaria em curso no artigo 1º, inciso 1, letra L, da Lei Complementar 64 de 1990. Isso não procede porque houve, como foi aqui salientado, um acordo de persecução civil firmado e homologado. Não houve, portanto, sentença condenatória transitada em julgado, nem apreciação em segunda instância. E não bastasse isso, a ação de improbidade não envolvia dano ao erário, que, portanto, afasta inteiramente a aplicação desse dispositivo. Passo imediatamente, então, à segunda situação, que é igualmente improcedente, mas que exige algumas considerações adicionais. Acusa-se que o recorrido teria função em direção de entidade que mantém contatos, que manteve contratos vedados com o poder público, o que faria com que fosse em curso no artigo 1º, inciso 2, letra I, da Lei Complementar 64 de 1990. Inicialmente, eminente ministro, senhora ministra, eu gostaria de fazer uma rápida consideração sobre este dispositivo que estamos discutindo. Quais são os ajustes negociais vedados? Contrato de execução de obras, prestação de serviços, fornecimento de bens com o poder público, sem cláusulas uniformes. A pergunta que se coloca teoricamente aqui é: o que são cláusulas uniformes? Evidente, eminente ministro presidente, é um conceito jurídico indeterminado, que precisa ter os seus contornos definidos a partir da interpretação da regra normativa em que ele se insere. Por que se coloca isso nesta lei fixando-se como inelegibilidade? Justamente para que o poder público não beneficie alguém em negociações, justamente para que não dê vantagens para alguém que evidentemente poderia trazer situação imoral para alguém que é candidato. Por isso, a doutrina e a jurisprudência dominante têm interpretado que cláusulas desta natureza são cláusulas que não comportam negociação entre as partes. Ou seja, cláusulas em que as partes não negociam e que são uniformemente estabelecidas pelas partes sem que a outra estivesse presente. Exemplos clássicos que são dados de contratos desse tipo são o contrato de adesão, sem sombra de dúvida. Mas boa parte da doutrina corretamente afirma que também os contratos submetidos à licitação, em regra, também não devem ser considerados como com cláusulas que não sejam uniformes. E por que dizem isto? E cito autores como José Afonso da Silva, Zé Nilo de Castro, Adilson de Abreu Dallari, dentre outros. Por quê? Na verdade, em regra, salvo alguns procedimentos licitatórios em que se admite negociação entre as partes, cito aqui as licitações por técnica, nos termos do artigo 46 da Lei 8666 de 1993, as licitações não comportam negociação entre as partes. Eu tenho efetivamente um edital, o contrato enquanto minuta é anexado e a parte apresenta a proposta que não passa por negociação nenhuma, ou seja, ele disputa com outros. Então, portanto, é uma dimensão em que posições unilaterais, sem afetação de negociação, acabam resultando no ajuste negocial. Muito bem, diante disso, vamos considerar, senhores ministros, os contratos que foram aqui mencionados. Primeira espécie de contratos, contrato de locação. Os contratos de locação, como disse meu antecessor, não estão referidos no artigo 1º do inciso I. Mas afirma-se, como se afirmou aqui, que esses contratos de locação teriam envolvido fornecimentos de bens, prestações de serviços, o que, obviamente, colocaria na vedação a situação daquele que aqui representa. Com todas as vênias, não se trata de um contrato de locação que envolve situações independentes. Talvez um contrato de locação, como no precedente citado, que envolvesse a locação de um veículo e a locação de um motorista, eu posso dizer, não, são coisas que se separam. Então, portanto, essa locação envolve uma prestação de serviços.
Não é o caso daqui. Todos os serviços desse contrato de locação têm a ver com o uso do imóvel, como acontece em qualquer condomínio. Se eu loco um imóvel, o ar-condicionado central é uma prestação de serviço, mas faz parte da locação. A vigilância faz parte, obviamente, de uma situação de serviço acessório, mas tudo diz respeito ao uso da locação. O acessório segue o principal. E todos esses serviços que são aqui mencionados têm a ver objetivamente com o uso. Não se trata de uma obrigação independente. Mas fornecimento de bens? Ora, com todas as vênias, móveis não são fornecidos nesses contratos. Móveis são alugados junto com os imóveis. Ou não se sabe que existem locações com móveis? Não é fornecimento. Fornecimento há quando eu forneço o bem e se transfere a propriedade. Então, esses contratos são exclusivamente de locação e, portanto, não podem ser referidos no artigo 1º, 2, letra I. Mas não bastasse isso, ministro Raul Araújo. Há um outro aspecto. De fato, a hipótese é de dispensa de licitação. Mas todos nós sabemos que na dispensa de licitação existe a possibilidade de competição, o que não ocorre na inexigibilidade. E em todos os contratos de locação efetuados pelo recorrido, houve chamamento. Contrato pré-fixado, regras pré-estabelecidas e alguém venceu. Ou seja, não houve negociação, não houve aquela rácio que traria o impedimento, a inelegibilidade fixada na lei. Isso não ocorreu. Mas aí se fala, bem, mas e os contratos de obras? Note-se, a definição de cláusula uniforme não passa pela complexidade do objeto. Não passa pelos valores envolvidos, passa pelo quê? Pela ausência de negociação entre as partes. Existem contratos de obras que podem envolver negociação? Sim, existem. Por exemplo, o contrato de dispensa de licitação por emergência. Se eu tenho uma dispensa de licitação, aquela obra emergencial é negociada. Este, obviamente, está vedado. Mas aqueles que são feitos por licitação, como diz Zé Nilo de Castro, Zé Afonso da Silva, Adilson da Bedalari, uma licitação que não tem etapa negocial, que é por menor preço, não, esses efetivamente, com todas as vênias, envolvem uma dimensão de uniformidade, de não alteração, de não penetração negocial. Alguém poderia salientar a seguinte questão. Bom, mas talvez essa tese dos contratos licitados não deva prosperar, porque afinal não são contratos de adesão. Porque o licitante vem e faz uma proposta, então ele interfere no conteúdo. Data vênia, isso é muito bem respondido por todos esses autores. Não são só os contratos de adesão que envolvem cláusulas uniformes. São os contratos que não comportam negociação entre as partes. Que as cláusulas são uniformemente estabelecidas por uma delas. A proposta em si, ela é uma mera situação de conformação numa disputa e a administração diz, ele é o melhor. A administração não negocia a proposta, não há negociação, não há como incidir-se, portanto, a rácio dessa proibição. A entender-se que esta situação se colocaria, estaríamos dando uma interpretação ampliativa pela restrição, ampliativa a vedação pela restrição do conceito de contratos com cláusulas uniformes. Finalmente, outro argumento é utilizado. Fala-se que nos contratos que a administração celebra pode haver termos aditivos e que esses termos aditivos poderiam ensejar negociações. Data maxima venia. As leis definem claramente o que pode ser objeto de termo aditivo ou não. Vejam o artigo 65 da lei 8666. Os termos aditivos, na sua maior parte, decorrem de atos unilaterais da administração, artigo 65, inciso 1. E o exemplo dado de que nós teríamos a possibilidade de negociar o equilíbrio econômico-financeiro, equilíbrio econômico-financeiro não se negocia em contrato da administração, ele é intangível, ele é imodificável. Você mantém o mesmo equilíbrio, por isso que se fala de manutenção do equilíbrio econômico-financeiro. Portanto, não há negociação entre as partes em contratos licitados em procedimentos que não comportam negociação e em procedimentos que efetivamente definem as regras do jogo previamente. Não se pode falar, portanto, que tem aqui o recorrido que ora representa infringido qualquer situação que pudesse afastá-lo dessa aliação. Seria injusto, seria antidemocrático, seria equivocado. Não se pode interpretar estas regras legais ampliativamente.
Este tribunal tem firmado esta posição. Portanto, peço a Vossa Excelência que, na forma da melhor interpretação dessa lei, julguem como absolutamente improcedente este recurso. Muito obrigado. Agradeço ao professor José Eduardo Martins Cardoso e devolvo a palavra ao eminente relator. Senhor presidente, eu inicio cumprimentando os dois eminentes advogados, o doutor Bruno Rangel Avelino da Silva e o doutor José Eduardo Martins Cardoso, pelas brilhantes sustentações que proferiram na tribuna deste Tribunal Superior Eleitoral, de fato comprovando mais uma vez a excelência da advocacia que atua nesta corte. Conforme destacado pelos dois eminentes advogados da tribuna, o TRE do Distrito Federal, julgou improcedente a impugnação e deferiu o registro de candidatura de Paulo Otávio Alves Pereira para o cargo de governador nas eleições de 2022, por entender não estarem configuradas as causas de inelegibilidade previstas no artigo 1º, inciso 1º, a linha L, e inciso 2º, a linha I, combinado com o inciso 3º, a linha A, da Lei Complementar número 64 de 90, a Lei das Inelegibilidades. A incidência da cláusula de inelegibilidade prevista no artigo 1º, inciso 1º, a linha L da Lei Complementar 64, reclama a presença concomitante dos seguintes requisitos: a condenação à suspensão dos direitos políticos, decisão transitada em julgado ou proferida por órgão judicial colegiado, ato doloso de improbidade administrativa e concomitância de lesão ao patrimônio público e enriquecimento ilícito. Extrai-se dos autos que o ora candidato e o Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, referente aos fatos apurados no bojo da ação civil pública número tal, celebraram acordo de não persecução civil, que consta dos autos no ID que indico, devidamente homologado por juízo competente. Desse modo, o trânsito em julgado da decisão homologatória do acordo, a certidão dessa homologação também consta dos autos, o trânsito em julgado dessa decisão homologatória desconstituiu, na minha compreensão, a sentença condenatória outrora proferida na ação de improbidade. Por conseguinte, não mais subsiste condenação e a eventualmente atrair a sobredita causa de inelegibilidade. No ponto, destaca-se constar expressamente do acordo que, abre aspas, os compromissários aceitam a proposta de substituição da condenação e das sanções decretadas na sentença de primeiro grau, que não mais produzirá efeito, fecha aspas. E esse acordo tem termos que, mais uma vez repito, foram efetivamente analisados e homologados pela Justiça Comum e não podem ser reexaminados por esta Justiça Especializada a teor dos conhecidos limites da súmula 41, segundo a qual não cabe à Justiça Eleitoral decidir sobre o acerto ou desacerto das decisões proferidas por outros órgãos do Judiciário ou dos Tribunais de Contas que configurem causa de inelegibilidade. Ademais, a título de argumentação, ao contrário do aventado pela coligação recorrente, o supracitado acordo assentou inexistir um dos elementos essenciais à configuração da inelegibilidade, qual seja o efetivo prejuízo aos cofres públicos, tanto que se afirma expressamente o seguinte: considerando os antecedentes e as condições pessoais dos compromissários, a quantidade, a gravidade e o período dos atos pelos quais foram condenados em primeira instância, bem como a ausência de dano direto ao erário. Assim, senhor presidente, não há falar na incidência da causa de inelegibilidade do artigo 1º, inciso 1º, a linha L, da Lei Complementar número 64 de 90. Noutra perspectiva, o segundo objeto recursal reside na incidência da hipótese de inelegibilidade descrita no artigo 1º, inciso 2º, a linha I, combinado com o inciso 3º, a linha A, da Lei Complementar 64, ao argumento de que o candidato não teria se afastado da função de sócio-administrador de empresas com contratos com o poder público, no qual as cláusulas não seriam uniformes, mas sim livremente negociadas pela pessoa jurídica contratada.
consoante se observa da legislação aplicável, são inelegíveis, abre aspas, os que dentro de 6 meses anteriores ao pleito hajam exercido cargo ou função de direção, administração ou representação em pessoa jurídica ou em empresa que mantenha contrato de execução de obras, de prestação de serviços ou de fornecimento de bens com órgãos do poder público ou sob seu controle, salvo no caso de contrato que obedeça a cláusulas uniformes, nos termos do disposto no mencionado artigo 1º, inciso 2º, alínea I da Lei Complementar 64 de 90. Tal imposição aplica-se aos candidatos ao cargo de governador e vice-governador de Estado e do Distrito Federal, por força do também já mencionado artigo 1º, inciso 3º, alínea A da Lei Complementar 64. Para incidência da supracitada ineligibilidade, são imprescindíveis, portanto, em primeiro lugar, o exercício pelo candidato de cargo ou função de direção, administração ou representação de pessoa jurídica ou empresa que mantenha contrato com órgão de poder público ou que seja por este controlada. 2, o contrato de prestação de serviços, de fornecimento de bens ou de execução de obras. E 3, a inexistência de contratos com cláusulas uniformes, cujo conteúdo é previamente estabelecido pela administração pública sem ingerência do particular contratado. Na espécie, constam dos autos os seguintes contratos firmados entre as empresas cujo candidato configura como sócio administrador e o poder público. 1, locação de imóveis firmados com as Secretarias de Estado de Desenvolvimento Urbano e Habitação, de Administração Penitenciária, de Transporte e Mobilidade, de Economia e de Saúde. E 2, a execução de obras celebrado com a Secretaria de Obras e Infraestrutura. Por meio da acurada análise da documentação acostada aos autos, vislumbra-se que os contratos, na minha compreensão, não obedecem a cláusulas uniformes, não estando, assim, albergados pela ressalva legal. De fato, como bem destacado da tribuna, essa expressão cláusulas uniformes contém uma locução conceitual indeterminada que desafia, de fato, a percussiência dos intérpretes. E ainda hoje desafia a percussiência dos intérpretes, senhor presidente, apesar de tal expressão já ser histórica no direito constitucional brasileiro, não sendo uma inovação da lei das ineligibilidades. Há muito, essa expressão consta do regime constitucional dos deputados federais e dos senadores, no que se convencionou chamar de Estatuto dos Congressistas. Na nossa tradição republicana, ao contrário das Constituições de 1891, 1934 e 1937, que vedavam tout court a celebração de contratos entre os membros do Parlamento e a administração pública, a Constituição de 46, no seu artigo 48, inciso 1º, alínea A, e todas as demais que a seguiram, passaram a permitir a contratação em questão de parlamentares com o poder público, desde que a vença apresente normas ou cláusulas uniformes na mesma dicção utilizada pela lei das ineligibilidades. Na mesma linha dessas constituições de 46 para cá, o disposto na vigente Constituição de 1988, mais especificamente no artigo 54, inciso 1º, alínea A, que tem o seguinte teor: os deputados e senadores não poderão, desde a diplomação, firmar ou manter contratos com o poder público, salvo quando o contrato obedecer a cláusulas uniformes. Desde então, portanto, a doutrina constitucionalista brasileira se dedica a decifrar o conteúdo, o sentido adequado da expressão cláusulas uniformes numa análise constitucional do Estatuto dos Congressistas, que se projeta, na minha compreensão, em todos os sentidos, para a ineligibilidade que orienta a discussão dos presentes autos. Para Pontes de Miranda, por exemplo, examinando a Constituição, uma Constituição pretérita, mais especificamente a Emenda Constitucional número 1 de 69, há a seguinte, na obra de Pontes de Miranda, a seguinte reflexão. No fim do artigo 34, inciso 1º A, há ressalva, salvo quando o contrato obedecer a cláusulas uniformes. O deputado ou senador pode contratar com a União, com o Estado-membro, com o território ou com o Distrito Federal, se o contrato é, por exemplo, de empréstimo, em que todas as cláusulas são iguais, em forma única, para todos os que quiserem contratar. Também na égide da Emenda Constitucional número 1 de 69, o eminente publicista português Marcelo Caetano, no período em que exilado no Brasil, examinou essa mesma questão das cláusulas uniformes. A sua análise, que expressa uma especial visão, porque afinal congrega o olhar do constitucionalista e de um preclaro administrativista, acaba destacando também a
identidade das cláusulas uniformes àquelas que são passíveis de mera adesão, que não fogem da tipicidade dos contratos, tal como previsto em lei, sem que lhe seja... uniforme é somente aquele em que não é possível discutir e propor a modificação de qualquer cláusula. Já na vigência da Constituição de 1988, o nosso antigo titular de Direito Administrativo da Faculdade de Direito Largo de São Francisco, professor Cretella, também examina nesse sentido de ser aquele contrato, o contrato de adesão, o contrato em que não há discrepância da tipicidade contratual. Na mesma linha, o professor Zé Afonso da Silva, que diz que a caracterização, nosso titular também no Largo de São Francisco, da caracterização de contrato de cláusulas uniformes não alcançando pelas incompatibilidades é controvertida na tribuna, diz o professor, na doutrina, perdão, diz o professor Zé Afonso. Típicos são os chamados contratos de adesão, tais como o de seguro, o de transporte, o de fornecimento de gás, luz, força, o de prestação de serviço de telefone, certos contratos bancários e alguns de direito marítimo. E, mais recentemente, num trabalho orientado por Vossa Excelência, senhor presidente, o trabalho de Auro Augusto Calimã, há um registro no seguinte sentido: excepcionam-se da proibição dos contratos mantidos ou firmados e que obedeçam a cláusulas, os que obedeçam a cláusulas uniformes. São contratos que não apresentam variação de cláusulas idênticos para todos os contratantes. E nessa mesma linha é exatamente a jurisprudência do Tribunal de Contas da União, chamado a responder em diversas consultas que constam da sua jurisprudência, repito, que tipos de contrato podem ou não ser firmados por membros do Congresso Nacional. Exemplo dessa jurisprudência é o Acórdão 404 de 2021, julgado pelo plenário do Tribunal de Contas da União, de relatoria do ministro Haroldo Cedrás, no ano passado, em 2021. E na ementa deste Acórdão do Tribunal de Contas da União, se registra que consideram-se cláusulas contratuais uniformes, cuja definição e classificação como tal no âmbito de seus contratos compete às próprias pessoas jurídicas relacionadas no artigo 54, inciso 1º, alinhada à Constituição Federal, aquelas estabelecidas indistintamente a todos os cidadãos ou a determinado segmento social, de forma objetiva, em situação de igualdade substancial, sem interferências do contratante e para as quais não sejam admitidas transigências excepcionais que possam resultar em alterações substanciais do conteúdo do contrato ou em criação de obrigações ou direitos específicos para determinado grupo ou indivíduo. Essas considerações em relação ao que dispõe o artigo 54 da Constituição Federal de 1988 e que, como mencionei há pouco, considero plenamente aplicáveis à discussão dos autos, exatamente porque essa expressão migrou da Constituição para a lei das ineligibilidades, por razões óbvias de mesma finalidade, pelo mesmo sentido teleológico, dentro dessa perspectiva é que acho que os contratos postos nos autos devem ser examinados. No tocante aos contratos de locação, é certo que, segundo a ementa do instrumento comercial, seguem o padrão estabelecido no decreto distrital número 23.287 de 2002, a exteriorizar, à primeira vista, tratar-se de contratos de adesão. Entretanto, ao se debruçar no seu conteúdo, para além dos meros alugueres, referem-se, sim, à prestação de serviços e ao fornecimento de bens imóveis, situação a desnaturar, a toda evidência, o contrato de locação e, mais ainda, a uniformidade das cláusulas acordadas. E aqui se foge da ideia de que as cláusulas uniformes, portanto, são aquelas dos contratos típicos, como parcela da doutrina bem indica. Reproduzo aqui no voto que foi distribuído a Vossas Excelências algumas disposições desses contratos de locação que envolvem vigilância, brigadista, recepcionista, envolvem a fixação do projeto arquitetônico do bem locado, serviço de vigilância, mais uma vez, limpeza, bombeiros civis. Existem várias obrigações que fogem do parâmetro, portanto, daquilo que se compreende como um contrato de locação típico. E vou me furtar
furtar a ler as cláusulas que reproduz no voto, exatamente porque Vossas Excelências o têm em mãos. As especificidades do verdadeiro objeto dos contratos, extraídas das obrigações assumidas, descartam seu enquadramento na exceção prevista no final do artigo 1º, inciso 2º, a linha I da Lei Complementar 64 de 90. Isso porque, para além da locação de imóveis de sua propriedade, diversos serviços paralelos são também contratados, os quais pressupõem treinamento e acompanhamento próprios, tudo indicar a singularidade das avenças. No ponto, ao contrário do aventado na peça contestatória, não se vislumbra a padronização das supracitadas cláusulas no âmbito do Distrito Federal. Nos contratos de locação de imóvel número 16 de 2022 e 12 de 2020, por exemplo, celebrados respectivamente com as Secretarias de Estado, da Justiça e da Cidadania e da Educação, acostados aos autos pelo próprio recorrido, há menção à prestação de serviço de pessoal, como inclusive há pouco mencionei. Tal circunstância revela a verdadeira bilateralidade de vontades externadas, sobretudo a considerar o desvirtuamento do modelo fixado pelo decreto normativo ao qual se referem. Resultam, portanto, ante as peculiaridades dos objetos contratados, elementos suficientes para considerar as cláusulas dos contratos não uniformes, de modo que é necessária a desincompatibilização do candidato no prazo de 6 meses antes do pleito, nos termos do artigo 1º, inciso 2º, inciso 1º, combinado com o inciso 3º, a linha A, da Lei Complementar 64 de 90. Ante exposto, senhor presidente, pedindo vênias pelo alongado do voto, eu dou provimento ao recurso ordinário, julgo procedente o pedido formulado na impugnação e indefiro o registro de candidatura de Paulo Otávio Alves Pereira para o cargo de governador nas eleições de 2022. Com a publicação desse acórdão, por conseguinte, afasta-se a aplicação do artigo 16A da Lei 9.504, o que deverá ser comunicado de forma imediata ao Egrégio Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal. É como voto, senhor presidente. Obrigado ao ministro Carlos Urbach, que vota pelo provimento do recurso. Como voto, o ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, renovo os meus cumprimentos à Vossa Excelência. Esse caso me faz lembrar o antigo jargão que corre nos meios forenses, que é o seguinte: quando o mandado de segurança, ou a inicial do mandado de segurança, tem mais do que 2 folhas, é porque o direito líquido e certo não se encontra expresso desde logo. Vejam, Vossas Excelências, que nós estamos num caso que apresenta nuances, apresenta naturais dúvidas, seja pelas sustentações orais que foram veiculadas da tribuna, seja por esse longuíssimo e brilhante voto com que nos brinda agora o eminente relator, ministro Carlos Urbach, professor de Direito na Faculdade de Direito do Largo de São Francisco. A questão realmente é controvertida, muito controvertida, e quero crer, senhor presidente, eminentes pares, que por ser controvertida, não nos autoriza a retirar um candidato da disputa pela governança do Distrito Federal. Explico, senhor presidente, em rapidíssimas palavras, em brevíssimos argumentos. Inclusive para salientar, para sublinhar os aspectos controvertidos dessa questão, quero fazer menção ao julgamento no TRE do Distrito Federal, em que a matéria foi longamente examinada, longamente discutida, verticalmente discutida pelos desembargadores que examinaram toda a documentação. Nós tivemos 3 votos num sentido, 3 votos no outro sentido, e vejo que, inclusive, o relator que acabou sendo vencido consigna, tal como fez agora o eminente relator do caso nesta corte, que a lei não define nem conceitua o que deve ser entendida por contrato regido por cláusulas uniformes. O que fica, segundo o relator da Corte Regional,
a cargo da doutrina pátria. E esse é exatamente o caso. Tanto é que o eminente professor e ministro Carlos Orbach baixou toda a doutrina aplicável à espécie, fez menção ao eminente professor Cretella Júnior, nosso professor, admirado professor, para sustentar a sua tese. Mas eu, então, presidente, quero me louvar no voto de desempate do presidente da Corte Regional, que, a meu ver, obrou com acerto, data vênia. E o presidente da Corte Regional, que é o ilustre desembargador Roberval Casimiro Belinati, por sua vez, se fundamentou no parecer da Procuradoria Regional Eleitoral do Distrito Federal, que é um parecer também bastante substancioso, de lavra do Procurador Regional Eleitoral, Dr. Zilmar Antônio Drummond, que recusa a tese da inelegibilidade por condenação por ato de improbidade. E neste parecer, que é adotado pelo voto de desempate do eminente presidente da Corte Regional, ressalta-se o seguinte, que a causa de inelegibilidade invocada não restou estruturada em face da inexistência de decisão colegiada confirmatória da condenação e mais, a posterior extinção do feito com julgamento de mérito nos termos do artigo 487-3B do CPC, pela homologação do acordo de não persecução civil, solução consensual que, por si, afastou a eficácia das sanções restritivas ao pleno gozo dos direitos políticos pela parte impugnada. Portanto, essa primeira questão que foi suscitada da tribuna, então, me parece que é absolutamente incontroversa data vênia. A segunda questão, um pouco mais complexa realmente, e aí o Ministério Público Eleitoral também afasta a inelegibilidade por contratação com o poder público. Relativamente aos contratos de locação, destaca que não se pode impor à parte impugnada o afastamento do cargo ou função de direção, administração ou representação das empresas que mantêm contrato de locação de imóveis com as Secretarias de Estado e Distrito Federal, para concorrer a cargo público efetivo nestas eleições gerais de 2022. E por quê? E aí se analisa verticalmente os contratos. Isso foi feito pelos vários desembargadores, pelo Ministério Público Regional e também agora no voto do desempate. Então diz o seguinte, que com relação ao contrato de execução de obras, diz o presidente que desempatou fundado no parecer do MP, as empresas Principal Construções Limitada, administrada até 15 de agosto de 2022 pela parte impugnada e a Eterc Engenharia Limitada, formaram o consórcio Viaduto EPIG, voltado à execução de obras da intersecção da rodovia DF-011 EPIG com a via de acesso ao Parque da Cidade e o setor sudoeste, conforme a licitação número X, promovida pela Secretaria de Estado de Obras e Infraestrutura do Distrito Federal e sagrou-se vencedora no aludido certame. Já o contrato de execução de obras, para o Distrito Federal mencionado, celebrado entre o consórcio e a administração pública, possui os mesmos termos e estipulações da minuta do instrumento negocial levado ao conhecimento dos interessados inscritos no procedimento licitatório. Isso me parece importante. Não houve uma desisonomia de tratamento entre os licitantes. Além disso, continua o voto de desempate do presidente, a circunstância de o contrato principal ser aditado para o fim de manutenção do equilíbrio econômico ou a prorrogação do prazo de vigência não revela transigências excepcionais. E aí, com base na jurisprudência vigente, destaca-se, então, ao final, que operando, entre aspas, a ressalva contida no artigo 1º, inciso 2, a linha I da Lei Complementar 6490, não incide a causa de inelegibilidade relativa por ela preconizada, não se exigindo, portanto, o afastamento formal ou de fato do administrador da empresa contratante com poder público para concorrer a cargo eletivo. Então, senhor presidente, eu me louvando
no parecer data venia do Ministério Público Regional. Dos votos que foram acolhidos pelo presidente em seu pronunciamento de desempate, eu peço vênia ao relator para negar provimento ao recurso. Portanto, insistindo que a questão realmente comporta nuances, há dúvidas com relação a essa questão e, prevalecendo a dúvida, devemos, com devido respeito, prestigiar o inequívoco de direito do recorrido, aqui no caso, de concorrer às eleições próximas para a governança do Distrito Federal. É como voto, senhor presidente. Agradeço ao ministro Ricardo Lewandowski, que inaugurou a divergência em relação ao voto do relator. Como vota a ministra Carmen Lúcia? Senhor presidente, senhores ministros, meus cumprimentos ao ministro relator, senhores advogados, cumprimento especialmente o doutor Bruno, doutor José Eduardo Cardoso. Acho que quanto ao primeiro ponto, senhor presidente, não há divergência no sentido dos votos do afastamento, que também o ministro relator afastou e, portanto, neste ponto, não havendo, eu acompanho no sentido do afastamento da questão da improbidade. Fica, portanto, aqui para mim a questão da contratação. E eu vou pedir todas as vênias ao eminente ministro Ricardo Lewandowski, mas eu acompanho o voto do relator rapidamente, afirmando as razões, que já foram, de alguma forma, explicitadas. O contrato de cláusulas que repetem apenas e que são consideradas, como foi aqui afirmado, de adesão, e aqui não se trata de adesão, até porque os contratos administrativos têm que cumprir o que se contém no edital, uma parte não é discutível mesmo, não. O contratado adere porque se trata de uma contratação com poder público. O que no direito administrativo foi firmado e tem que ser tomado aqui é que aquilo que seja distinto de um contrato específico com o poder público não pode ser desconhecido quando se tem um outro espaço de disputa, de oferta da pessoa se candidatar a um cargo público. E, por isso, a Constituição estabelece, mas numa outra condição, num outro momento, para que não haja uma diferenciação, para que não se crie uma desonomia, ao contrário da igualdade, que é a que se busca, para que se tenha a garantia das contratações feitas de maneira proba, legal, impessoal, nos termos do artigo 37, caput da Constituição, que a administração tem que cumprir, e o contratado também tem de cumprir. Neste caso, eu não vejo como afirmar que essas cláusulas seriam cláusulas apenas de repetição ou cláusulas sobre as quais não se tivesse, neste caso, fornecimento de bem e execução de obras com cláusulas uniformes. Uniformes não são, até porque não são obras pequenas aqui as que foram mencionadas. Eu, portanto, com todas as vênias à compreensão divergente do ministro Ricardo Lewandowski, apontado até aqui, estou acompanhando no voto o ministro relator pelo provimento do recurso ordinário. Foi posto em todas as discussões, os debates mesmo no Tribunal Regional Eleitoral, que havia realmente uma enorme dificuldade de superação. A circunstância de haver debate sobre algumas cláusulas e alguns contratos na doutrina não autoriza a que não se tenha o rigor do que se põe na Constituição e mesmo da legislação eleitoral para não se permitir que haja esse tipo de entrosamento ou de confusão entre interesses públicos e privados, muito menos no momento das eleições. Por essas razões, senhor presidente, eu peço vênia ao ministro Ricardo Lewandowski, mas eu estou acompanhando o relator pelo provimento do recurso ordinário. Agradeço, ministra Carmen Lúcia. Ministro Benedito Gonçalves. Obrigado, presidente. Também saúdo os advogados que da tribuna fizeram uso da palavra. Em relação ao voto, a questão, estou vendo que a primeira questão da improbidade, já basicamente estamos resolvendo uma linha só, até agora, que eu também acompanho o relator. A questão é a interpretação desse contrato uniforme, conforme a lei, a vedação e os contratos existentes. Eu vou pedir máxima vênia ao relator, mas vou ficar com a divergência, não só o relator, também a Carmen Lúcia e os cremais ao acompanharem, eu vou ficar com a divergência, presidente. Agradeço, ministro Benedito Gonçalves. Ministro Raul Araújo.
Senhor presidente, eu cumprimento os ilustres advogados pelas sustentações que nos trouxeram, também o eminente relator, que traz um cuidadoso voto, as manifestações que me antecederam. Eu não percebi também a suficiente gravidade nessas condutas questionadas. Estamos, acho que, no campo limítrofe, os pontos suscitados são muito duvidosos e permitindo a superação. Eu peço o venho ao eminente relator para acompanhar a divergência. Agradeço, ministro Raul Araújo. O ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, eu renovo os cumprimentos à corte, uma saudação especial aos advogados que foram à tribuna, os ilustres doutor Bruno Rangel e doutor José Eduardo Martins Cardoso. Senhor presidente, eu estou acompanhando o ilustre relator. Da análise que fiz, em especial dos contratos, do exame que fiz dos termos do contrato, eu cheguei à mesma conclusão de Sua Excelência e também adiro às achegas trazidas pela ministra Carmen Lúcia. Nesse sentido, senhor presidente, estou acompanhando o relator na integralidade do voto de Sua Excelência e é assim que voto. Agradeço, ministro Sérgio Banhos. Eu peço todas as vênias ao eminente ministro relator, mas irei acompanhar a divergência e juntarei voto por escrito, mas darei aqui rapidamente, farei alguns comentários. Obviamente, a questão da inelegibilidade do artigo 1º, inciso 1, letra L, todos afastaram, porque houve um acordo e não persecução civil, houve um acordo para que não se chegasse à sentença condenatória em segundo grau. A questão das cláusulas de prestação de serviço, fornecimento de bens e execução de obras presentes no contrato de locação, como ressaltado pelas duas posições, aqui é uma situação limítrofe, uma vez que há os contratos principais, digamos assim, Secretaria de Estado da Saúde, de Estado da Economia, Transporte e Mobilidade, Desenvolvimento Urbano, Habitação, Administração Penitenciária, uma série de contratos em que houve, e isso foi juntado pelo recorrido, houve aplicação do termo padrão 11/2002 do Poder Público com base em decreto. Ou seja, seguiu aqui, a meu ver, seguiu um contrato padrão, sem que houvesse a possibilidade, que é o que nós discutimos aqui, né, sem que houvesse a possibilidade de eventual favorecimento ou desigualdade. Em relação a posteriori aos aditamentos ou aos serviços prestados, me parece que nesse campo limítrofe nós devemos seguir que aqui nesse caso que o acessório segue o principal. Não me parece que nenhum dos acessórios tenha ocorrido desrespeito, como eu disse, ao modelo padrão 11/2002, ao decreto 23.287 de 2002, que são utilizados no âmbito do Distrito Federal nos contratos de adesão. Não me parece que tais serviços, e aqui pende a divergência entre as posições, que esses serviços tenham tido, por parte do recorrido, tenham tido interferência do locador na elaboração de cláusulas contratuais. Ou seja, os serviços já estariam incluídos no valor pago na locação e são serviços que, se outro tivesse sido contratado, não me parece que seriam os mesmos serviços. Em virtude disso, não verifico eventual necessidade de desincompatibilização no prazo que é exigido em razão do contrato, ao meu ver, mesmo com essas nuances, os contratos obedecerem às cláusulas uniformes. Então, pedindo vênia novamente ao eminente ministro relator e àqueles que o acompanharam, eu voto no sentido provimento do recurso, voto no sentido do improvimento, negando o provimento ao recurso ordinário, como votou o ministro Ricardo Lewandowski. E proclamo o resultado: o tribunal, por maioria, negou o provimento ao recurso ordinário nos termos do voto do ministro Ricardo Lewandowski, vencidos o relator
a ministra Carmen Lúcia, o ministro Sérgio Banhos, é redator para o acordo, o ministro Ricardo Lewandowski. Eu agradeço a participação do ministro Carlos Orbach na sessão. Convido a ministra Maria Cláudia Bucanelli Pinheiro para tomar assento no plenário. Para que possamos julgar o último caso de hoje. Apregou o recurso no pedido de direito de resposta 0600-923-02, Brasília, de relatoria da ministra Maria Cláudia Bucanelli Pinheiro. Aqui trata-se de recurso contra a decisão que julgou parcialmente procedente pedido de direito de resposta pela divulgação de informação supostamente ofensiva e inverídica em programa de emissora de rádio difusão, a Rádio Pan-Americana, S.A., transmitida na plataforma YouTube, referente às eleições de 2022. Haverá sustentação oral. Presente na sala de videoconferência, o doutor Alexandre Fidalgo, que falará pelos recorridos Rádio Pan-Americana, S.A. e outros. Vossa Senhoria dispensa o relatório? Sim, Excelência, eu dispenso o relatório. E gostaria de saber, Excelência, se a parte representante não fará sustentação oral. Perdão. Não há inscrição de sustentação oral pelo recorrente. Dispenso a minha, Excelência, por favor. Então, dispensa a sustentação? Não. Sim, Excelência. Agradeço ao doutor Alexandre Fidalgo, que foi Fidalgo em dispensar a sustentação oral. O trocadilho foi horrível. Por favor, passe a palavra à eminente relatora. Obrigada, presidente. Excelentíssimo senhor ministro-presidente, senhora ministra Carmen, senhores ministros, nobres advogados, doutor Fidalgo, agradecemos aí dado adiantado da hora. Senhor presidente, eu vou tentar ser fidalga também e resumir por conta do adiantado da hora e da sessão que Vossa Excelência tem à tarde. Presidente, esse foi o único caso, eu sou muito minimalista, Vossa Excelência bem sabe, o único caso de direito de resposta que eu deferi até o primeiro turno das eleições, e é contra um programa, o Pingo nos Is, da Jovem Pan. E o que foi dito lá que ensejou o pedido de direito de resposta? São dois blocos fáticos que eu vou separar. O primeiro bloco fático são os comentadores Vitor Brown, Guilherme Fiuza e Ana Paula Henkel. E quais são as falas desse primeiro bloco fático que são questionadas nesse direito de resposta como, supostamente, né, fatos sabidamente inverídicos que ensejariam a concessão do direito de resposta? São comentários em torno do status processual do candidato Luiz Inácio Lula da Silva. Então, são comentários feitos por esses três jornalistas em que eles dizem que é falso afirmar que Luiz Inácio Lula da Silva foi inocentado. É essa expressão. Eles questionam muito o termo "foi inocentado". Então, eles tecem comentários dizendo que os crimes não foram revogados, que a propaganda tenta ainda vender a ideia de que Luiz Inácio Lula da Silva é inocente, pois teria sido absolvido em todos esses processos. E aí eles dizem, apesar de estar solto há quase 3 anos, o petista não foi absolvido. Ele foi beneficiado por decisão do Supremo Tribunal Federal, que considerou a Vara Federal de Curitiba incompetente. Então, esse bloco fático gira em torno da possibilidade ou não de se dizer que é falso falar que Lula foi inocentado. E o outro bloco fático, senhor presidente, esse para mim mais delicado, que é um bloco fático em que os comentaristas insinuam que teria havido um conluio entre o coordenador de campanha de Luiz Inácio Lula da Silva, Randolfo Rodrigues, Vossa Excelência, senhor presidente, no contexto da prolação daquela decisão, de decisões no inquérito das fake news. Então, aqui, as afirmações são
falsas, conhecidamente falsas, todos nós já sabemos, Vossa Excelência liberou a decisão, ela é pública, o contexto em que foi ordenada aquela providência cautelatória, mas eles ainda assim afirmam, fazem afirmações manifestamente, sabidamente inverídicas, altamente injuriosas, e amarram essas afirmações à campanha do representante. Então, eles dizem, um dos coordenadores da campanha do ex-presidente, ex-presidiário, alimentando o judiciário, e há um conflito com todas as esferas, e eles alimentam e constroem uma narrativa manifestamente fraudulenta no sentido da existência de um conluio, e aqui eu destaco muito essa questão da campanha. Eles amarram isso tudo e jogam dentro da campanha para descredibilizar a própria condução imparcial deste Tribunal Superior Eleitoral na perspectiva das eleições. Então, esses são os fatos e o que eu fiz na minha decisão. Quanto ao bloco que questiona o uso da expressão Lula foi inocentado, sim ou não, eu posso dizer que ele foi absolvido, que ele foi inocentado, ou isso é uma impropriedade técnica? Ele é inocente, mas as sentenças não são de mérito, né? de análise meritória. E aí, nesse ponto, eu afastei o pedido de direito de resposta. Eu entendi que não há um fato chapadamente inverídico nesse questionamento sobre a expressão técnica mais adequada. Eu coloco que é inequívoco, inequívoca a condição de inocência do candidato, tanto que ele é candidato, não se duvida, mas que há uma dúvida, um debate sobre a melhor expressão para definir o contexto em que houve condenações e os processos posteriormente foram anulados. Falo da decisão da ONU, falo da decisão do Supremo, menciono a France Presse, que fez uma checagem e diz que não é correto afirmar que houve uma absolvição pelo STF e pela ONU, e aí traz professores comentando essa agência de checagem, Raquel Scalcon, professora de Direito Internacional, a agência aosfatos.org também entende que há uma dúvida em torno da possibilidade de se usar a afirmação de Lula foi inocentado, traz a doutrina de Gustavo Badaró, Antônio Carlos Freitas Júnior, isso na agência de checagem, para dizer que há uma controvérsia jurídica. Eu ontem peguei, o UOL confere, o UOL também diz o seguinte, Lula é inocente? Sim, Lula é inocente. Lula foi inocentado? Não, é falso que Lula tenha sido inocentado pela Suprema Corte, e aí faz a diferença entre vícios formais. Então, nesse contexto de debate técnico, inclusive no meio jurídico, né, sobre qual é a expressão mais adequada, eu entendi que não cabe a concessão de direito de resposta e usei também uma decisão do ministro de Paulo de Tarso Sanseverino, porque esse debate já se colocou também na propaganda eleitoral, se é possível dizer ou não, e o ministro Paulo de Tarso também, nesse mesmo sentido, entendeu que os fatos são públicos, a situação processual do ex-presidente é pública e comporta uma discussão que está sendo neutralizada no próprio campo. Quando eu preparei esse voto, Sua Excelência, o ministro Sanseverino tinha dado uma decisão, já deu outra também, são duas decisões nesse mesmo sentido e também um parecer da PGE. Então, nesse sentido, eu afastei o direito de resposta quanto a esse bloco. Agora, quanto ao outro bloco, senhor presidente, eu com todo respeito entendo que o caso é de concessão, sim, do direito de resposta. Eu entendo que aqui o caso é de inverdade flagrante, e não apenas isso, é dolosa, é deliberada, se insere num contexto de descredibilização, de construção de narrativa de parcialidade. Entendo que isso viola, não mais poder, essa construção de narrativa de conluio, viola o artigo 9A da nossa resolução, que foi editado esse dispositivo na perspectiva do julgamento do RO 060-397-598 do ministro Salomão, e, portanto, eu entendi que o caso é, sim, de urgente concessão do direito de resposta. Nos termos da lei, eu estabeleci que o direito de resposta deve ficar no ar por 48 dias, porque é o dobro do tempo em que a reportagem ficou no ar. Eu dei 2 dias para que os representados trouxessem o vídeo, o texto já está aqui e eu submeto também a esta casa o texto do direito de resposta que veio na inicial,
que é o seguinte: inexiste o alegado conluio destinado a beneficiar o ex-presidente Lula por meio de decisões judiciais. As ordens de busca e apreensão exaradas pelo eminente ministro Alexandre de Moraes, no âmbito do inquérito 4784, atenderam requisição da Polícia Federal e visavam proteger o Estado Democrático de Direito. Esse foi o texto pedido na inicial e é nos moldes deste texto, portanto, que eu proponho o desprovimento do recurso com a manutenção e a concessão de direito de resposta para que a Rádio Jovem Pan divulgue essa resposta apresentada pelo representante em mesmo veículo, espaço, local, horário, página eletrônica, tamanho, caracteres e outros elementos de realce utilizados na ofensa, sob pena de multa de R$10 mil, e a resposta deve figurar, ficar na internet por no mínimo 48 dias. É como voto, presidente. Obrigado, ministra relatora. Só uma observação. O recurso aqui, de ambas as partes. Ambas as partes, porque eu neguei um pedaço, deferi o outro na parte em que eu neguei. A coligação autora recorre, na parte em que eu dei, a Jovem Pan recorre. O ministro Ricardo Lewandowski pediu a palavra. Sim, na verdade eu estou acompanhando a eminente relatora, mas diante da gravidade dos fatos relatados por sua excelência e também daquilo que consta nos autos, eu sugiro que se encaminhe os autos ao MP para apuração da eventual prática de crime. De acordo, ministro vice-presidente, inclusive o Ministério Público também foi favorável à concessão do direito de resposta. Foi nesse sentido. Não, mas há um dispositivo do Código de Processo Penal, no sentido de que toda vez que um magistrado se deparar com a possibilidade da prática de crime, nos autos deve oficiar o Ministério Público. É o artigo 40 do CPP, exato. Há divergência? Então, o tribunal, por unanimidade, negou provimento a ambos os recursos e homologou o texto, a resposta, determinando que permaneça disponível para acesso por 48 dias, nos termos do voto da relatora, e encaminhando a notícia crimes ao Ministério Público para apuração. Cópia dos autos, talvez. Eu vou falar alguma coisa, Matheus. Eu passo a palavra à ministra Carmen. Presidente, rapidíssimo também, todos nós sabemos que nós três, pelo menos, temos sessão agora. Apenas neste final da última sessão do plenário, antes do dia da votação, processo eleitoral mais longo, eu queria primeiro, como cidadã, cumprimentar Vossa Excelência pela condução que tem sido firme, segura para nós, juízes, e para a cidadania brasileira. Tenho certeza que o cidadão brasileiro, neste dia de domingo, irá votar. A minha geração, como outras gerações antes da minha, lutaram muito pelo direito de voto, não é, ministro Lewandowski? O voto não foi, no caso brasileiro, uma dádiva do Estado, foi uma conquista da cidadania, e tenho certeza que este é um exercício da soberania. Vossa Excelência, hoje no encontro, o presidente dos observadores internacionais repetiu a palavra da Constituição: o poder emana do povo. Eu digo até de outra forma: o poder é o povo. E nós queremos, portanto, nós todos que somos parte de um povo brasileiro, que tenhamos neste domingo um dia de ser um povo, com as diferenças, a pluralidade, as divergências, mas que sejamos um povo com compromisso democrático. E que não haja pessoas que possam achar que este seria apenas um domingo comum em que a pessoa cumpre um dever. Não, é um dever constitucional, mas para a garantia de um direito de todos. Então, neste final de sessão, queria só contar e manter a minha esperança de que cada cidadão brasileiro eleitor vá votar com segurança. Não há exigência alguma a não ser do título. Vossa Excelência tem repetido e tenho certeza que até lá, e falará em rede nacional, vai mais uma vez impedir que outras mentiras surjam para, de alguma forma, pelo menos inspirar alguma dificuldade, algum temor, algum empecilho da cidadania. Mas eu conto que este domingo seja um dia realmente
de muita alegria democrática e cívica para todos os cidadãos brasileiros, e que a presença do cidadão é a razão pela qual existe a justiça eleitoral e a razão pela qual nós trabalhamos para que todos possam ir, e nós queremos que todos vão. Então, apenas agradecer mais uma vez a Vossa Excelência, ser presidido num tribunal por Vossa Excelência é um gosto enorme para mim, mas como cidadã também, esperar que este domingo seja desse jeito. Muito obrigada mais uma vez. Obrigado, ministra Carmen. E como Vossa Excelência disse, hoje é a última sessão ordinária e presencial antes do primeiro turno das eleições gerais de 2022. Nós estamos a 3 dias do pleito eleitoral. Nesse domingo, mais de 156 milhões de eleitores e eleitoras irão escolher os próximos presidentes da República, senadores da República, governadores de Estado, deputados federais e deputados estaduais. Eu não canso de repetir que nós somos uma das maiores democracias do mundo. Nós somos a 4ª democracia em número de eleitores e eleitoras, mas somos a única democracia do mundo que divulga os resultados eleitorais no mesmo dia, com absoluta transparência, com a segurança, competência da justiça eleitoral. E isso também não canso e não vou cansar nunca de repetir, isso é motivo de orgulho nacional, a construção de eleições seguras, transparentes, limpas, a partir das urnas eletrônicas. Eu quero aproveitar essa última sessão antes do primeiro turno das eleições de 2022, para agradecer primeiro a todo esse apoio dos colegas aqui do Tribunal Superior Eleitoral, da Procuradoria-Geral Eleitoral, agradecer a atuação conjunta dos 27 tribunais regionais eleitorais. Os tribunais regionais eleitorais vêm fazendo, como sempre fizeram, um grandioso trabalho para que nós possamos ter eleições tranquilas, junto com mais de 2.637 juízes eleitorais, mesmo número de promotores eleitorais, 22 mil servidores e 1 milhão e 800 mil mesários que são verdadeiros agentes da cidadania e serão novamente nesse domingo. Eu quero agradecer principalmente aos nossos servidores, aos servidores do TSE e aos servidores de toda a Justiça Eleitoral, que vem atuando, apesar de todos problemas, apesar da polarização das eleições, vem atuando com a costumeira seriedade, competência, coragem e transparência, honrando, e isso é muito importante, honrando essa histórica vocação da Justiça Eleitoral para concretizar a democracia e a autêntica coragem que a Justiça Eleitoral, por seus membros, seus magistrados e por seus servidores, tem em lutar pelo Estado Democrático de Direito. Essa vocação pela democracia e essa coragem de combater aqueles que são contrários aos ideais constitucionais, aqueles que são contrários aos valores republicanos, essa vocação, essa coragem são valores permanentes na justiça eleitoral brasileira, que continuamente se aperfeiçoa para que possa cada vez mais trazer segurança, tranquilidade e transparência a todo o povo brasileiro. Ainda quero garantir a todos os eleitores, a todas as eleitoras, que no domingo terão segurança e liberdade para efetivar o seu voto. Todas as eleitoras e todos os eleitores podem ter certeza e tranquilidade que domingo vão se dirigir, votar livremente, manifestar a sua posição e o Estado e a Justiça Eleitoral, o Poder Público vai garantir tranquilidade, vai garantir total segurança. Para que essa segurança, essa liberdade, para que o sigilo do voto seja garantido, sabemos que o Tribunal Superior Eleitoral tomou medidas importantes e quero aqui rememorar
algumas, além de todas as medidas de segurança pública costumeiramente realizadas pelos e organizadas junto aos TRS, com apoio da Polícia Federal, apoio das polícias civis, das polícias militares, não serão, como nós sabemos, permitidos celulares nas cabines eleitorais. O celular na cabine eleitoral, ele acaba sendo um incentivador para a quebra do sigilo do voto, a possibilidade de coação ao eleitor e a própria possibilidade de corrupção ao eleitor que acaba tendo que gravar o seu voto para mostrar para alguém. Não será permitida a entrada de celular nas cabines eleitorais. Os celulares deverão ser colocados em bandejas próprias que foram providenciadas, assim como de resto nós já fazemos em aeroportos, em bancos, sem nenhum problema. Deixa o seu celular, vota e instantes depois pega novamente o seu celular. Tenho também certeza que o eleitor, a eleitora, vai realizar isso sem nenhum problema. Da mesma maneira, para garantir a necessária segurança das eleitoras, dos eleitores, dos servidores, dos mesários, está proibido porte de arma em um raio de 100 metros de todas as sessões eleitorais. Bem como, e aprovado hoje isso foi, bem como o transporte e a posse de armas pelos colecionadores, caçadores e atiradores, os CACs, no dia da eleição, no dia anterior à eleição e no dia posterior à eleição. Ou seja, dia de eleição não é dia de transportar arma, dia de eleição não é dia de ficar passeando com fuzil, dia de eleição é dia de transportar o título eleitoral, dia de eleição é o dia de levar esperança para que o Brasil possa escolher o que o eleitor queira, possa escolher a melhoria de vida, a melhoria de condição de vida para o eleitor, para a eleitora e para a sua família. Eu encerro pedindo a todos os eleitores, a todas as eleitoras que compareçam no domingo. Compareçam para votar, vamos manter a tradição democrática brasileira, construída a partir da Constituição de 1988, fazendo do dia das eleições gerais o que sempre foi no Brasil, a grande festa da democracia. Festa com paz, com segurança, com harmonia, festa da democracia com respeito e liberdade para cada eleitora, para cada eleitor, com consciência e responsabilidade. Boa eleição a todos, que Deus abençoe o povo brasileiro e a nossa democracia. Declaro encerrada a sessão.